Boa noite, família. Começando mais uma Sacada Podcast. Feriado só pra vocês, porque nós tá aqui trampando, entendeu? Então você que tá chegando agora e não tá inscrito no canal, já aproveita, clica aqui, se inscreve que é de graça. E como que tá, papai? Eu tô bem, graças a Deus, né? Trabalhando num feriadinho, né, mano? É bom, né? Ah, mas a gente trabalha todo dia, né, mano? É, pelo menos eu trabalho, né? Meu pai mandou estudar, eu não estudei. Então eu tenho que trabalhar todo dia, papai. É isso. Não? Mas não me arrependo de nada. Com certeza. É gostosinho, né? Nosso trampo é gostosinho. É um trampo gratificante, né? Faz parte. E vou mandar um beijo pro pessoal do Spotify, Apple Music, Deezer, TikTok, Kawaii, Facebook, Instagram. Estamos em todas as plataformas. E você ainda que não é inscrito no nosso grupo no Telegram, tá aqui embaixo. A gente já soltou o link lá de todos os nossos ao vivos, a gente solta o link lá. Então a galera tá lá se inscrevendo, todo dia tá crescendo um, dois, tá ligado? De pouquinho em pouquinho. O pessoal tá aprendendo a usar o Telegram, né? Aprendeu, mano. É, falaram que esses dias ia ter uma paralisação, né, no WhatsApp. Você ficou sabendo? 48 horas fora do ar, mas é mentira, né? Porque até agora não caiu. Período de eleição aí, né, meu? É, falaram que ia parar segunda-feira. Pra bloquear todas as redes, né, na verdade, né? É isso. Das manifestações aí e tudo mais. Ô, Barbinha, e o primeiro link da descrição? Nosso canal oficial de cortes, que lá sai todas as fofocas, as polêmicas, as bombas, tudo que vocês gostam de ver, tá lá no canal de cortes. Então, primeiro link aqui. É o e canal também, de polêmica, e né, também mano? Na descrição do vídeo, tá o meu Instagram, o Instagram do Rafa, o Instagram do Na Sacada, do nosso convidado. Então já aproveita, se você não segue, já segue lá também. Dá uma fortalecida, né? É de graça, não paga nada e ajuda a gente, enquanto, né, é de graça, né? Por enquanto, né, mano? E lá também tá o link de todos os nossos patrocinadores. Sim. Então aproveita. Falando nisso, a gente vai falar daqui a pouquinho um por um, né, mano? Exatamente. Enquanto isso, produção, joga a câmera lá fora lá, só pro pessoal ver a visão que nós temos aqui do 26º andar, na região do Anália Franco, né, mano? Mano, quem quiser vir pro shopping nesse friozinho, comer alguma coisa, ó, tem vaga aqui fora. Mas se tiver com medo de pegar chuva, deve ter vaga lá dentro também, né, Barbinha? Tem bastante vaga, né? E também daqui a pouquinho, quem quiser ir lá no Profissa, né, mano? Nós estaremos lá daqui a pouquinho, né, Barba? Vai tá rolando. E a gente já vai falar. Vai tá rolando. Corta pra nós aí, produção. O jogo do Coringão, né, hoje tá passando. E aí, Barbinha, você já citou o jogo do Coringão, o que, que você fala desse jogo de hoje? Você que é um cara fanático aí pelo Corinthians, né, mano? Pô, meu... É a sexta vez que a gente vai jogar contra o Flamengo esse ano. Sexta vez esse ano? Sexta vez. O Flamengo foi o time que perdeu no pênalti lá, né? Perdeu uma Copa do Brasil e perdeu uma final. A final da Copa do Brasil e as quartas da Libertadores. Seu time tá osso, hein, pai? Tá foda. Seu time tá complicado. E hoje, você acha que dá o quê? Hoje 2-1 Corinthians. Ih, mano, vai ser ao contrário. Toda vez que você fala isso. Não, a última eu acertei. Não, mas aí foi ao contrário. Errei a ordem do negócio. Então, você falou que Corinthians ia fazer 1-0. Depois o Flamengo ia empatar. E depois o Corinthians ia ganhar nos pênaltis. Foi totalmente ao contrário. Mas acertei o resultado. Ao contrário, né? É. Então, você vai acertar o resultado hoje só com o Flamengo. O prêmio não foi o que eu queria, né? Ô, falando em Corinthians, você viu, né, a parada que teve hoje na manifestação lá dos corintianos? Você viu? Não, mas depois torcida. A gente entra no assunto, é, você viu? Ah, mas teve de outras torcidas também. Ah, mas também as torcidas que agora quer. Também é tiração, né, mano? É porque assim, mano, não vai ficar sem ir pra jogo, né, cara? Começou com a torcida do Atlético Mineiro ontem, isso, né? Ah, é? É. Mas aí, depois a gente fala sobre isso, né? Qualquer coisa amanhã a gente troca uma ideia, né, Barbinha? Também. Sobre essas paradas que tá acontecendo, né? O que você acha? Pode ser, né? Legal, né? E você, família, ó, de verdade, ó, já vamos deixar um like, se inscrever no canal. Primeiro link é o canal oficial de cortes, tá bom? Copia o link aí, ó, só clicar em compartilhar. Copia o link, manda no grupo dos amigos aí, ó, da família, da faculdade, da escola, do trampo, da política. Que agora deve ter vários. É, tem muito, né? Chupa, Lula, chupa, Bolsonaro. Esse bagulho aí, hoje é... Nós somos neutros, né, Barba? A gente tá neutro. Deixa eu falar, né? Então, Barbinha, vamos apresentar nosso convidado aí, ó, muito especial. Hoje uma honra, aqui, né, mano, receber um... Uma quarta-feira musical aqui na nossa casa. É, a gente tá... Daqui a pouco a gente vai empresariar alguém, Barba. Vamos, né, mano? Não, você, porque eu tô duro. E pra empresariar tem que ter dinheiro, viu? É, então, esquece. Não, é com você. Esquece. Aí eu deixo pra você essa parte aí, Barba. Esquece, esquece. Então, Barbinha, te passo as honras de apresentar o nosso convidado especial, ele já tá meio... O cara não aguenta mais a gente falando, eu não, acho. Mano. Ele tá falando, nossa, aqui. Por que eu vim aqui? Não, mas daqui a pouco você vai entender tudo, né, mano? É o nosso começo, né? É, exatamente. Barbinha, com você, pra você e pra todo mundo que tá em casa assistindo? Diego Faria. Mano, honra. Salve, muito. Meus manos. Seja bem-vindo. Tudo bem? Ó, meus manos, já gostei, hein, Barba?
Cara do rap, mano. Como você tá, irmão, rapaz? Tudo bem, cara. Graças a Deus. Obrigado pelo convite, viu? Obrigado por você ter aceito, né? Esse privilégio, vista maravilhosa, né? Quando eu cheguei, eu não entendi nada, cara. Eu falei, que podcast legal. Na sacada, né? Realmente é na sacada mesmo. Na sacada, literalmente, né, meu? Literalmente. Literalmente. Prazer, meus irmãos. E foi fácil chegar aqui? Conhece a Zona tranquilo, Leste? Tranquilo, conhece aqui? Tranquilo. Tem bastante amigos aqui, tô sempre por aqui, né? Ah, então tá em casa, né, Barbinho? Zé, ele é o coração de, é o coração de São Paulo, né? Não tem como, mano, né, mano? Todo mundo gosta. Ô, Diego, a gente só vai agradecer os patrocinadores. Fica à vontade, se quiser ir no banheiro, beber uma água, fica à vontade. Até um celular, obrigado, por enquanto, mano. Tá liberado. Só não faz igual o Rodriguinho ontem, né? Que foi e não voltou mais. Nossa, o menino foi e ficou, né, mano? A gente tem que falar, volta, menino, volta. Mas, mano, rapidinho aí, ó. Vou mandar um boa noite pra galera aí, ó. Ted, Ana Paula, Amandinha, boa noite aí pra galera que tá entrando. Quem tiver alguma pergunta também pode mandar no chat aí. E se for alguma polêmica, alguma pergunta bem polêmica, né, Barbinha? O que você tem que fazer? Superchat. Por que o superchat? A gente para tudo, lê na hora e o convidado se vira pra responder. A gente solta a bola pra ele, né? Exatamente. Mano, vamos agradecer primeiramente a Barbearia Manhattan, que é o melhor salão de cabeleireiros e barbearias do Brasil. Então você que quer cortar o cabelo, fazer a barba, fumar um narguilé, tomar um drink, comer uma porção, é tudo lá na Barbearia Manhattan, fechou? Localizado lá na rua Azevedo Soares, 1653, no bairro do Tatuapé. Família, o QR Code de todos os patrocinadores está no meio da tela. Só escanear ou descer na descrição do vídeo, que também tem todos os links, né, Barbinha? Exatamente. Segue lá, dá uma moral, comenta, vem pelo nosso... É, canal, ajuda nós, que a gente não pode perder nenhum, hein, mano? E no mesmo prédio, Barba? Manhattan Clinic, a clínica odontológica da Manhattan que cuida da sua saúde bucal. Então você que tá querendo fazer um tratamento aí, um clareamento, colocar uma lente, trocar sua lente, arrancar um dente, colocar um dente, Manhattan Clinic. QR Code no meio da tela aí, escaneia, chama eles lá, marca um horário, os melhores profissionais pra cuidar de você. É isso aí. E vamos agradecer também o pessoal da MR, que sempre fortalece os melhores kits. O Barbinha hoje tá com um bonezinho preto aí, ó, com MR dourado. Eu tô com a camiseta que você tava ontem, né, papai? Aí, ó, tá vendo? Eu peguei emprestado, a gente lavou e já estamos usando de novo. Então, mano, os melhores bonés, os bonés de qualidade, família. Aquele boné que você pode molhar a aba não estraga. Entendeu? As roupas também, né, Barba? O que, que você diz das roupas? Você tem um monte. Tem. O que, que você diz? Qualidade de 0 a 10. Pode lavar sem medo que sai da máquina como se fosse nova. Então escaneia o QR Code aí. Né, também, é, né? Lógico, vai jogar na máquina lá, você acha que o bagulho também é super-homem, né? Uma galera que não cuida. Então a galera que quiser comprar, mano, só escanear o QR Code ou ir na descrição do vídeo que tem um link lá e já chama eles e adquira logo o seu, né não? Exatamente. Natural Futuro é a melhor empresa de suplementos do Brasil, você que tá focado aí no seu treino, no projetinho verão 2023, tá precisando suplementar ou só pra cuidar da saúde, Natural Futuro. QR Code no meio da tela aí. Lá você vai encontrar o site com todos os produtos da Natural Futuri. O site seguro e a entrega garantida. Vai chegar aí na porta da sua casa, né? Sem você precisar fazer esforço. Um cara preguiçoso que nem eu, Natural Futuri. Você, eu já desisti, Barba. Mas se fosse em 2022, você ia entrar na academia. Pois é, falta 2 meses. Profissionais Bar, esse é o seu, né, Barba? É, isso aí. Esse é o seu. Profissionais Bar, número 1 do Tatuapé do Brasil, família. É o primeiro bar de narguile que aceitou vocês levarem o seu narguile pro bar e fumar lá. E se vocês não têm ou não tinham, eles também alugavam e alugam até hoje. Só lembrando que para maiores de 18 anos, e toda sexta, sábado e domingo, o melhor pagodão da região você encontra lá na rua Itapura, número 926, no bairro do Tatuapé. Tá bom? E de domingo também eles fazem alguns eventos, como open de gin para as mulheres, open de narguile para geral. Então segue eles no Instagram aí, fique por dentro de todas as novidades. Que é o bar número 1, tem que respeitar, né, mano? Quase 18 anos, né, Barbinha? É, dia 29 agora, faz 18 anos que o profissional está na ativa. Já pode beber. Já pode beber, não precisa só vender, né, mano? Exatamente. E a Skill Telecom, que há mais de 20 anos tem as melhores soluções para sua loja, para sua empresa, para sua residência. Então, você que precisa instalar um alarme, uma câmera de segurança, Skill Telecom. Troca de cabeamento estruturado, instalação de roteador, repetidor de sinal. QR Code no meio da tela aí, escaneia, chama eles lá, marca um orçamento.
que eu garanto que é o melhor preço, melhor atendimento. E se você quiser economizar na conta de telefone, instalação e manutenção de PBX é com a Skill Telecom. Há mais de 20 anos, tem que respeitar, né, papai? Ô, Barbinho, acho que nós vai ter um show aqui também hoje, né, mano? O pessoal já tá pedindo até música já, mano. É. Só esqueceu do violão. Pois é, né, meu mano? Tem um violão aí? Vai providenciar, produção. Tenta providenciar um violão pra nós aí, ó. E vamos agradecer também ao melhor centro de estéticas do Brasil, família. Então você quer presentear sua mulher, seu marido, quer cuidar da sua aparência, é com a Victoria Parvano. Mano, quer fazer aplicação de botox, enzimas, pra perder aquelas gordurinhas que não é bem-vindas, né, pai? Não. Tá ligado? A gordurinha bem-vinda é da picanha. Assim. Só. E olha lá, hein? Olha lá. Quando tá muito gordurosa, eu tiro um tequinho. Não dá. Você não vai pro céu, você sabe. Não vou pro céu. Você vai pro inferno. É. E ó, a parada é o seguinte, mano. Micropigmentação, hidrogloss. Mano, tem vários procedimentos bem bacanas lá com a Victoria. Então chama ela aí e já prepara o seu dia e seu horário, que é a melhor, né? Não tem como. Fica localizado lá no Tatuapé também, na rua? Moça Mendes. Número 330, Barbinha. Tá ligado. E agora, Barbinha, pra finalizar, mano. A tarde, né? É, que hoje, essa semana é o último dia que nós vamos passar esse vídeo. Ah, eu tô ouvindo. Não, eu já pedi um vídeo novo. Nós já pedimos. Já pedi até uma ameaça, se não mandar vídeo novo. Não vai. Fala, Barbinha. A tarde voltou, novo lugar, novo endereço, espaço totalmente diferente. Capacidade da casa para mais de 2.000 pessoas, mais de 30 camarotes. O arroba tá na tela aí, segue eles lá no Instagram pra ficar por dentro da programação. Então, se você precisar reservar um camarote, corre. Hoje tem, né? Hoje tem, mano. Hoje tem também, ó. Porque hoje tem. Tava rolando só de sábado e domingo, né? Agora tá rolando uns eventos na semana aí. Tá, mano. É por isso que a gente pede pra vocês seguirem no Instagram aí pra ficar por dentro da programação da casa. Ontem teve MC Lele JP, mano. Sou vitorioso. Tá ligado aquela música? Eu achava que era do Neguinho do Cacheta. Ah, mas ele canta com o Nicá também junto, né, mano? Só... Neguinho do Cacheta foi domingo passado. Mano, tá aí, vão vários artistas monstro, mano. É que não dá pra ir todo dia, né, mano? Senão eu tava lá todo dia, que o negócio é gostosinho, viu, mano? Você não vira baladeira. Não, Deus me livre, eu não aguento não, mano. Não aguento. E acabou, né, produção? Tem mais alguma coisa? Não? A gente pode deixar o nosso convidado falar um pouco? Ela tá ficando bravo, Marba. Eu tô ficando com medo. Eu vou falar que agora, né? Já que tô com a boca seca aqui, eu vou tomar uma aguinha. É, agora deixa ele, né, papai? Tá bem, irmão? Tudo bem, meu irmão. Tá preparado pra começar a falar? Bora! Então vamos, mano. Mano, vamos começar logo do começo, né, Barbinha? Não dá pra começar logo do meio, né? Não dá, né? Deixa ele se apresentar pra quem não conhece. Exato, mano. Se apresenta. Então, faz um breve resumo de quem é o Diego Faria. Pra gente te conhecer um pouquinho melhor. Pô, que bacana. Diego Faria é um garoto sonhador, guerreiro, conquistador, persistente. Esses são alguns adjetivos que eu me coloco na pessoa que resume um pouco do Diego Faria. Eu nasci na cidade de Areia, no interior da Paraíba. Vim para São Paulo na minha adolescência ainda, aos meus 15 anos, larguei minha família, vim em busca de um sonho nesse céu a perder de vista aqui. Sim. E não voltei mais. Não voltou mais? Não voltei mais, fui participar do Jovens Talentos naquele ano, do Raul Gil, que era assim, um ano sensacional, tinha muita audiência na Record e tal. E aí fui finalista durante 2 anos, até o processo de por volta de 2006, 2007. E nesse percurso comecei a compor pra galera, a cantar, a fazer showzinho nos barzinhos da Zona Sul de São Paulo. E assim começou um pouco da minha carreira por aqui, nessa capital, que a gente vai contar muita coisa adiante ainda na nossa entrevista aqui. Mas como deu um estralo pra você vir pra São Paulo? O cara da Paraíba, da abandonar tudo lá e vir pra São Paulo na cara e na coragem. Eu sempre vivi de música. Ali com os meus 13 anos eu já cantava, já em festa, em shows. 13 anos? 13 anos. Uma criança. Shows, formatura, já fazia shows lá. E aos meus 15 anos eu já era músico profissional, já estudava na Faculdade Federal de Música lá na Paraíba, lá no DART, em Campina Grande, onde eu comecei a desenvolver um pouco mais do meu talento, mais voltado pro lado profissional da situação do que eu queria, né? Que ali com 15 anos você tá começando a desenvolver o que o jovem quer. Exato. Né? Então eu queria terminar o meu segundo grau ali, o meu colégio e vim viver de música. E ali eu sempre cantei música sertaneja, minha mãe ouvia muito, cara, Leandro Leonardo, tal, Bruno Marrone, Zezé de Camargo Luciano. E eu sabia que lá na minha região não tinha tanta adaptação a música sertaneja como aqui. E aí eu comecei a vir, entrei no Raul Gil, fui participando dos Jovens Talentos, daqui a pouco
eu já tava já fazendo um show na noite, eu falei, cara, isso aqui é o que eu quero pra mim. É o que eu quero. E aí, caralho, pintou realmente assim, hoje eu vejo, cara, assim, eu olho pra trás, eu vejo uma criança de 15 anos, eu falo, caralho, velho. Mas você veio sozinho? Sozinho, tinha um primo meu aqui em São Paulo, que foi quem me recebeu. Eu me lembro muito bem, você conhece Jabaquara? Conheço. Tem uma avenida chamada George Corbusier, que é a principal avenida de Jabaquara, ali próximo do Banco Itaú, na Conceição ali. E ali onde aconteciam os testes do Raul Gil. E engraçado, cara, mesmo eu um pivete, eu cheguei com uma agenda aqui em São Paulo com todos os escritórios dos artistas anotados. Eu falei, cara, eu vou bater na porta de todos. Mas quem me deu passou esses contatos? Eu que recebi aquelas revistas nas rádios, não sei se você lembra da Show Business. Sim. Tinha as revistas que chegavam antigamente nas rádios de todo o Brasil. E eu ia lá na minha cidade encher o saco da galera, pedir, me empresta um CD pra eu tirar uma música tal, que tá fazendo sucesso. Naquela época era, nem pirataria tinha não. ainda, então era difícil você ter acesso, né? Minha mãe comprava muita coisa, uns discos, depois nos anos 90 já começou a vir os CDs, né? A gente tá falando, eu moleque ainda. E aí eu ia lá tal, vim com tudo isso anotado, aí eu fui, fiquei um dia na fila. Era muito moleque naquela época, cara, que vinha participar dos Jovens Talentos do Brasil inteiro. Era, imagina que, no, que a audiência inteira tava na televisão. Nós não tínhamos isso aqui. Não tinha. Então, dia de sábado, era muita audiência dos Jovens Talentos. O Raul Gil era revelação realmente participar. E aí naquele ano tinha o Robson, que era o loiro lá do Super Talentos, o anjinho, explodido. Tinha o Liriel lá, cantor lírico, enfim. Mas que ano que é isso? Tinha, isso aí em 2007, 2006, 2005, tá, mais ou menos. Nessa época. E junto comigo, cara, veio algumas revelações, ó. Teve a Mayara Maraíza, que participou do Jovens Talentos aquele ano, o Luan Santana. Teve o Adair Cardoso, que depois virou o grande cantor e compositor. Teve o Mike Lian, dupla consagrada também na música sertaneja, lá do Mato Grosso. E eu vim nessa levada de moleque daquele ano. Caralho, mas corajoso, né, mano? 15 anos... Chegou a terminar a escola? Terminei. Não depois lá, aqui. Terminei lá, vim pra cá, eu sempre fui super adiantado. E depois eu comecei a fazer faculdade de música aqui em São Paulo. Estudei na Souza Lima, que é a melhor faculdade de música do Brasil, inclusive. E depois foi quando eu fui pra fora que eu fui em busca de outros conhecimentos, que era o que eu queria também, que a gente vai chegar daqui a pouquinho nesse passo, né? E tipo assim, pra família foi de boa? Falar assim, ó, tô indo pra São Paulo. Nada, cara, minha mãe nunca quis que eu vivesse de música. Eu tenho dois irmãos que são da área da saúde, médicos, e aí eu falei, cara, minha mãe sempre queria, então a gente vivia da agricultura naquele ano, meus pais queriam que eu fizesse veterinária, que eu fosse cursar. Na minha cidade já tinha uma faculdade, que é uma das melhores do Brasil, lá em Areia, de zootecnia, agronomia e tal, e aí eu, cara, e aí, eu vou viver de quê? Se eu gosto de música, e bati no pé, minha mãe não queria que eu viajasse. Aí sabe o que eu fiz, meu irmão? Com 15 anos, eu fui em João Pessoa, na Paraíba, escondido dos meus pais. Passei o final de semana inteiro tocando nos pontos turísticos, consegui o dinheiro, comprei minha passagem e vim embora. Sem avisar ninguém? Sim. Sério, velho. Sério. Se fosse minha mãe, tinha morrido do coração. Tinha. É verdade. Tinha buscar. Tipo assim, era um sonho, uma coisa assim, em mim, assim, fora do normal. Sempre foi. Você já tinha comunicado com seu primo que você viria. Sim, meu primo tinha ido lá me visitar, eu falei, eu vou, vamos embora e tal. Naquela época eu já tinha telefone, tudo, mas não era o smartphone, sim, né? SMS, ligação. Era aquele tijolão, né, mano? Cara, ainda me lembro aqui em São Paulo, eu ia lá na telefone que eu comprava cartão pra ligar pra minha mãe e fazia raiva, porque você comprava um cartão de 10, 12 reais, não falava nem 10 minutos. Oi, mãe, tudo bem? Já era, tinha que trocar o cartão, né, mano? Interior urbano ainda. Você lembra o cartão? Lembro. Você é louco. Caralho, eu tinha coleção de cartão telefônico. É, antigamente mesmo, tinha mesmo, tinha uma pasta, né, mano? Babo, meu irmão tinha coleção de latinhas, cara. Muita gente que tá nos assistindo aqui tem coleção de latinhas, é muito massa, né? Essas paradas, a infância da gente. Sério? Eu tinha uma pasta com vários cartãozinhos mesmo, mano. O meu irmão tinha vários desenhos diferentes. Quando ele via lata, ele tinha coleção da Turma da Mônica, aquelas Guaraná da Turma da Mônica, tinha de tudo. Copa do Mundo, saía tudo, ele comprava tudo. Antigamente a gente tinha coleção de tudo, né, mano? De tudo, massa de cigarro. Mini crack, lembra os mini crack, mano? Massa de cigarro. Não, massa de cigarro não. Você não chegou a colecionar massa de cigarro? Não. Era febre. Hã? Pô, mano, era febre, mano. Você é louco? Comigo não. É, febre. Colecionar massa de cigarro, mano. Você ficava caçando os importados aí, ia nos lugares. Nossa.
Isso aí é porque você é mais velho, né, Barba? Quantos anos você tem? Atualmente, 32. 32, você é novo, pô. É, minha idade quase, né, Barbinha? Quase. Obrigado, né, mano? Só você é o quarentão aqui, pai. Não, mas sim. Você é sempre é o vovô do rolê, tá ligado? Quase sempre, né? Quase, mano. Só o DJ de Portugal que era mais velho que você aqui. Nem ele, meu irmão. Não, demais, pô. Quem? Annalise Nicolau. Okay. O DJ Gino em Portugal, daqui a pouco vou entrar pedindo o DJ Gino em Portugal. Conhece o DJ Gino em Portugal? Conheço, teve aqui, foi? Já. Sou amigo. Cara, eu conheço ele de estrada, de encontrar, fazer programa de TV junto e tal. O cara inteligente, né, velho? Fez um legado na música, né, velho? Você não, você fez, viu? Na música, não, foi. Não, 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 mas... Que a gente que até aconteceu? Brinca aqui, não, a gente vai deixar pro final isso aí, deixa pra lá, mano. Deixa pra lá, mano. Quantos anos você começou a tocar, a aprender? Com 8. 8 anos? Comecei com 8. E eu sempre fui autodidata, eu fui estudar depois... Mas não tinha ninguém na família que tocava? Não tinha. Os meus pais sempre viveram da agricultura, todo mundo, a minha família, os meus tios, primos, até hoje vivem da agricultura. E tipo assim, Deus me deu realmente aquele dom na minha família. Sim. A minha mãe conta que alguns tios dela tocava. Inclusive eu estive em Belo Horizonte, conheci uns primos meus que eu não conhecia, que também toca também. Então eu acho que do lado da minha mãe tem um pouco de família desse, mesmo. E a minha mãe, cara, por incrível que pareça, ela não canta. Mas ela é afinada. Eu vejo quando eu coloco no carro música, ela tá ali cantando, no tom, afinada, tem um dom. É legal, mano. Isso gente, é dona Dona. Com dom, meu. E aí com 15 anos, então, você veio pra São Paulo, foi lá pra fazer o teste do Raul Gil. Passei na primeira semana que eu cheguei. Aí os. Tipo, era gente demais, meu irmão. Imagina que tinha 1000 garotos num dia pra fazer teste. Na toca eu fiquei um dia na fila. Eu fiquei um dia, eu cheguei de 5 horas da manhã na fila e fui fazer o teste de manhã do outro dia. Ia lá no terminal Santo Amaro, no terminal Jabaquara, ali que desce pra Santos. Sim. Pra ir no banheiro, voltava. Meu irmão, era coisa de louco, vinha gente do Brasil inteiro. Ficou 24 horas na fila? Um dia, eu fiquei um dia na fila. Imagina lá pra fazer. O cansaço, mano, e depois de fazer o teste. Mas o moleque o moleque. Lógico, é o sonho, né? Com certeza. Vai até o fim, né? Vai até o fim. Você tá com todo o gás, né? Com todo e como foi o teste? Aí eu cheguei lá, toquei e tal, contei minha história. Falei pra o cara que eu tinha vindo da Paraíba, me desse uma força, me desse uma oportunidade. Só que naquele momento, eu tocava muito. Eu tava em formação de voz, então ainda não tinha uma voz estruturada de um garoto de 15 anos. Mas eu já tocava tudo, cara, de Dire Straits, a Djavan, Zé Ramalho, música sertaneja, tudo. Era um musicista muito bom, com 15 anos. E aí foi quando o cara falou, me dá seu telefone, não sei o quê. Enfim, fiz o teste lá, não falaram nada. Aí, meu irmão, eu ficava todo dia ligando lá pra eles, ligando, e aí, pô, eu já tô indo, tenho que ir embora, vocês me prometeram que ia me dar oportunidade e tal, não sei o quê. Aí quando foi um dia, o falecido maestro Gino, tá com Deus agora lá de Suzano, ele me atendeu e falou assim, vem aqui pra eu conhecer você, que o Danilo Galvão, irmão do Fábio Júnior, é quem fazia os testes. Irmão do Fábio Júnior? Olha a seleção, cara. Irmão do Fábio Júnior é quem fazia os testes e quem entrava no programa e de quem não entrava, ou seja, coisa séria. Aí eu fui, cheguei lá no dia, aí eu peguei o violão e toquei Sinônimos. Quanto tempo o coração leva pra saber? Eu tocava, cantava e solava junto, velho. Aí o maestro pirou, ele falou, você grava o programa segunda-feira. Aí eu saí de lá, meu irmão, uma semana que eu cheguei aqui... Já me deram essa oportunidade, eu peguei justamente a transição da Record pra Band. O Raul Gil tinha ido pra Band naquele momento. Aí foi a primeira vez, cara, que eu entrei numa TV nacional. Eu já fazia os programas da minha cidade. Já era ousado. Já fazia lá? Já fazia, velho. Já fazia os programas lá em João Pessoa. Corria atrás. E aí quando você entrou no Raul Gil? Aí quando eu entrei a primeira vez lá, o nosso saudoso Batoré foi o cara que votou em mim. Falecido agora. O Batoré. Foi, o Batoré. Aí nessa, cara, eu comecei a pensar. Aí eu cheguei nesse dia só cantando. Cheguei nesse dia só cantando. Aí a galera muito mais evoluída do que eu, né, velho? Pô, que eu vou parar o que a galera tava estudando aqui em São Paulo comigo, lá na Paraíba. Eu falei, não, eu tenho que mostrar o meu diferencial.
quase que eu saí. Na primeira vez que eu cheguei, o Batoré me deu um voto. Quando foi na outra semana, meu irmão. Aí toda semana, quando tinha... Tipo, vinha essa semana, daqui a 2 meses marcava, eu vinha novamente. Daqui a 2, porque era muita gente. Durou 2 anos, velho, pra chegar na finalista. Eu perdi na final. 2 anos? 2 anos. Era 2 anos de programa, eliminatórias. Mas assim, você fez o primeiro. Aí daqui 2 semanas aí, você voltava. Aí você voltava, eu fazia mais uma. E assim por diante, daqui a 2 meses. Ia variando de acordo com as inscrições, né? Pra chegar na final só com 7. Mas no total de pessoas, quanto assim, sabe dizer? Nem sei. Não sabe, mas era muitas. Era muita gente, cara. Pra durar 2 anos? Durou, velho. É muita eliminatória. E a eliminatória aqui, a seleção, perdão, ela continuava. Ela não terminou naquele dia lá. Ia continuando. Eu vim num dia, mas no outro dia tinha... Tinha mais gente. Tinha mais gente, exatamente. Ah. E aí, como foi o meu diferencial? Eu chegava tocando e cantando, cara. Porque era o diferencial. Sim. Hoje você pega... Aqui no nosso país mesmo, é poucos artistas que canta e toca, que é músico. Lá no exterior são todos. Porque os caras estudam música desde o colégio, né? Então, coisas que nós não temos, né? Todos, sem exceção. Desde o do Braiadas ao John Mayer, da nova geração, todos cantam e tocam. Se você pegar a Beyoncé, se ela não só cantar, ela vai pegar um piano e ela vai tocar. Porque estuda no colégio desde de infância. Sim. E nós não, aqui nós é na raça, velho. É igual o moleque aí que tá começando no futebol, que vem da periferia. Hoje as coisas estão muito evoluídas, né, Barba? O empresário conhece o moleque, já leva pra jogar. Mas da época do Marcelinho Carioca, dessa galera aí, era chão batido mesmo. Sim. É, tanto é que tem o do Corinthians aí, falam, né? As crias do terrão, né? Porque jogava no campo de terra então, ali, né? Exatamente. Mas, mano, você saiu na final. Aí eu comecei a levar muita música difícil. Aí eu tocava um sertanejo, na outra semana eu chegava tocando Djavan. Aí a galera ia, fica, porra, tal. Aí eu fui na final. Perdi na final. Ah, não foi. Quando eu perdi. Perda. Ah, chegar na final. Porra, já é uma vitória. Porque você ficou 2 anos aparecendo no Raul. E pra mim foi muito bom, Barba. Porque nesse. Posso chamar de Barba mesmo? Lógico, sim. E você? Rafa e Barba. Maravilha. E nesse período, cara, foi onde eu comecei a ter oportunidade aqui em São Paulo pra tocar. Porque tava na TV, meu, a galera tava vendo você. Exatamente. E sabe o que foi que eu fiz durante esse período? Aproveitou as oportunidades dos bares. Nessas. Eu já cheguei em São Paulo, meus pais já tinham financiado pra mim o meu primeiro CD. Então eu já cheguei preparado, com a mala nas costas. Eu falei, eu vim viver disso. Veio escondido e os pais ainda ajudaram. Então. Os pais já tinham financiado aquele meu primeiro CDzinho naquele ano. Porém, era pra, tipo, pra fazer os shows ali na região e tal. Divulgação, né? Divulgação. Eu fui lá na Calunga, comprei uma impressora. Eu já tinha um computador. Comecei a imprimir os meus próprios CDs. Eu gravava no meu computador e imprimia os meus CDs. Nossa, demorava pra gravar. E aí eu fui vender os meus CDs na rua, velho. Vendia? Eu trabalhava no Largo 13, em Santo Amaro, vendendo os meus CDs na rua. Então todo mundo que passava ali me via. Olha o menino do Raul Gil. Porque demorava muito pra ter as outras eliminatórias. E aí nisso, um dia passou um amigo meu, que é assim, amigo hoje, né? Na época eu nem conhecia. E aí o cara falou, ó, dia de sexta-feira tem um barzinho ali, próximo do Terminal Santo Amaro, que tem um karaokê que tá gente demais. Coloca o menino lá pra cantar, velho. Aí foi essa primeira casa que eu tive a oportunidade de uns amigos de Minas, que assim que eu agradeço demais. Tudo é a primeira, né? Tudo com é certeza. A primeira oportunidade. Que me deram a primeira casa pra mim começar a tocar aqui em São Paulo. E daqueles barzinhos da Zona Sul, eu fui pro Rancho do Serjão. Daqui a pouco eu já tava na pracinha do Vila Country. E aí a minha vida começou a mudar, porque eu já não tava vendendo mais meus CDs na rua, eu vendia durante os próprios shows. Aí foi onde eu conheci o Bahia, mano. Que era um maluco que anda comigo até hoje, trabalha comigo desde essa época. Acreditou. O Bahia, um cara que acreditou em mim, sempre eu chegava pra montar o meu show, eu já era artista, velho, com 17 anos, 8 anos, o Bahia montava tudo pra mim, eu já chegava todo bonitão, pra tal... Então o Bahia é um cara assim que realmente acreditou pra caralho, véio, em mim e continua junto comigo hoje aí na nossa equipe. Cara, que legal. Bacana. Isso é bonito, né, meu? Bacana. Porra, ver quem acreditou em você no começo e carregar pro resto da vida, né, meu? Demais, cara. Tem pessoas que não é assim, né? E assim, você citou aí várias coisas. Quando você começou a tocar, o que era a influência pra você ali?
Eu ouvia muito o Leandro Leonardo, ouvia muito o Bruno Marrone, ouvia muito, que mais, Chitãozinho Chororó, escutava muito mais os românticos, por conta da minha mãe. Escutava muito o Leandro Leonardo, Zezé de Camargo Luciano, João Paulo e Daniel. Nossa, que era o rock daquela época. Sim, mano. Era assim, época surreal. Porém, tinha um cara que era o caroço de feijão da minha história, que foi o cara que trouxe assim uma diferença na minha sonoridade, que foi Zé Ramalho, meu conterrâneo. Bom demais. Um cara grandioso, um grande artista, assim, um dos melhores, né, velho, da MPB. Ele pra mim é uma referência mesmo. Uma referência. E eu me lembro como hoje, cara, eu ia nas banquinhas de jornal comprar aquelas revistas. Porque eu não sabia ler partitura nem nada, então eu comecei a aprender cifras nas revistinhas de jornais. Hoje a molecada vai no Cifra Clube aí e começa a aprender. Mas naquela época minha não, comprava as revistinhas que tinha e eu comecei a aprender com ela. Hoje é mais fácil, né, cara? Tudo. E aí foi onde eu comecei a estudar outros estilos musicais. É, você citou até Dire Straits aí. Cara, Dire Straits, eu sempre tive essa vontade de tirar solo das músicas. Eu pegava, eu soltava o Sultans of Swing lá e pegava minha guitarra e começava a tocar em cima do que a galera tava tocando ali. Nisso eu devo demais aos meus pais, cara. Sempre me incentivaram assim pra o melhor. Comprava um bom equipamento, comprava um bom instrumento. Meu primeiro violão assim profissional. Isso a gente tem que ter sempre o apoio da nossa. Lógico, com certeza. Mas não queria que você vivesse da música. Não queria. Mas e depois? Foi fácil aceitar? Meu pai sempre. Meu pai não queria que eu viesse embora pra cá muito cedo. Mas sempre acreditou demais em mim, até hoje. É, não queria que ficasse longe, na verdade. É a saudade, né, mano? É. Porra, você deixar seu filho vir pra São Paulo. 15 anos, mano. Então, 15 anos. É foda. Em São Paulo não é pra amador, não, mano. E você gosta mais de compor ou de cantar? Cara, eu gosto dos dois, né? A minha vida como compositor também é assim, uma luta linda, cara. Que eu tenho muito orgulho dessa batalha, do que a gente tá conversando hoje, jovem. Porque eu quero ser um incentivo para o jovem que tá começando. Porque às vezes o cara tá perdido, não sabe o que quer. Às vezes não sabe nem que faculdade que vai cursar. E eu quero ser um incentivo para muitos jovens. Então a minha carreira de como compositor começou muito cedo, porque esse primeiro CD que eu tinha aos meus 15 anos, eu já era o compositor de tudo. E como que começou isso? Na minha casa, lá na minha cidade, é uma cidade muito fria, assim, parece com Campos de Jordão, areia, mas ela é uma Paraíba, cidade, na Paraíba, cara, cidade que fica a quase 1000 e poucos metros do nível do mar. E a cidade é uma cidade tombada, muito parecida com Ouro Preto, as ruas. E aí os grandes empresários do Rio, etc, vão pra lá comprar casas. Nesse período, eu conheci um cara chamado Cláudio Padilha, que era carioca, um grande amigo meu, foi assim, o maior incentivador da minha carreira foi esse cara. E ele era um compositor de tudo da banda Magnificus. Quando a banda Magnificus naquela época explodiu no Brasil inteiro, com a música Me Usa e tal, ele era o compositor dos grandes sucessos e um grande saxofonista, o cara gravava pro Jorge Vercillo. E aí foi esse cara que começou a me abrir assim, Diego, você tem que editar suas músicas, fazer isso e aquilo. Foi um cara que realmente assim, eu devo muito esse ensinamento profissional do que eu recebi. Então eu comecei a compor com ele. E aí eu, 15 anos, fazia aquelas letrinhas simplesinhas, rimava coração com alma, babá. O cara aí começou a me profissionalizar, a melhorar. Mas é um dom que Deus te dá que você tem que aperfeiçoar. É, nem a gente rimando um com o coração, não a gente não vai sair né? Nada não aqui, vai, mano. Não vai. E aí nesse período, Barba, que eu comecei a fazer os shows da noite em São Paulo, eu conheci o meu primeiro empresário. Quando eu conheci o meu primeiro empresário, que eu gravei esse... Não, antes disso teve uma história legal, eu participei também do Caltristar. Dos Jovens Talentos, na época era um programa na Band que tinha à noite, que era o Guilherme Santiago que apresentava em 2010. E o Bahia tava lá na Band junto comigo, na fila de novo. Rick Bonadio era o jurado, na época que ele tinha acabado de fazer o Caltristar feminino, e aí queria revelar a voz sertaneja também. Fui o finalista de novo desse programa, perdi na final novamente. Era o Rick Bonadio, o... Oh, meu Deus,
Você é a mulher do Sérgio Reis, a Ângela Márcia, grande cantora, eram os jurados. E o Moço Barrete, produtor musical mega famoso também, que era o jurado daquela época do programa. E eu fui pra final. Quando eu saí de lá, que eu comecei a fazer outros shows em outras casas melhores, no Coração Sertanejo, foi uma casa também que eu comecei na Zona Sul de São Paulo, eu conheci o meu primeiro empresário naquela época. E aí gravei um CD, conheci a Fátima Leão, que produziu inclusive daqui da Zona Leste, a Fátima, das maiores compositoras do Brasil, que inclusive está fazendo aniversário hoje. Ó, oh, parabéns! Você, minha linda. Ela que escreveu o seu guarda, eu não sou vagabundo. Eu não sou delinquente. Alô, tô ligando pra saber como você está. Ela também. Tava à toa e por isso resolvi mudar de vida ou vai me perder. E muitos outros sucessos. Caramba. Da Fátima, grandiosa compositora, produziu esse meu CD na época. E aí, cara, eu fui morar no Tocantins. Eita porra! É, esse meu empresário mandou a gente pra lá, né, nessa época. E aí eu já tava começando a compor, mandando minhas músicas pra galera, cara. E aí foi onde tudo começou, a minha carreira assim, nos grandes palcos. Foi lá no Tocantins. Foi em Tocantins? Em 2011. Em 2011 foi quando eu comecei a cantar pra grandes públicos, porque eu cantava aqui em São Paulo na noite. Sim, barzinhos, né? Barzinhos, etc. Cantava lá no Vila, que já era um lugar assim... Referência. Referência, né? Em qual eu tive o privilégio, cara, de voltar agora em outubro e lançar o meu novo DVD nessa casa maravilhosa, que é referência na música sertaneja. Eu não poderia deixar de fazer essa festa lá. Então, quando eu comecei a morar no Tocantins, que eu comecei a fazer os meus shows, eu tinha acabado de produzir o meu segundo álbum, o meu terceiro, que era o primeiro quando eu cheguei, né? Sim. O segundo com a Fátima Leão e o meu terceiro álbum com produção do Dudu Borges. Dudu Borges, que naquele momento tava produzindo Michel Teló, João Bosco, Vinícius, era o cara que começou a vir com a onda do sertanejo universitário. Olha que fase legal. E aí nesse período fiquei durante quase um ano morando lá no Tocantins, fazendo shows lá no Tocantins. E aí, quando eu vinha pra cá, eu me encontrava com alguns amigos meus compositores. E aí não tava muito bem as coisas pra lá no Tocantins, lá. Tava muito difícil. Vendia show, não fazia show, recebia, não recebia. Aquela pegada toda de início de carreira, né? E aí, Barba, foi quando meu amigo chegou pra mim e falou assim, meu irmão, cara, você tem que viver um pouco de composição agora, porque vai te dar um up na sua carreira. Todo mundo vai olhar para você do mercado e aí vai te dar uma oportunidade na hora certa. Aí tá bom, eu comecei a arrebiar nas composições, a compor com a galera. Quando foi no final de ano, cara, nós tava lá no Tocantins e aí esses empresários que tava lá junto com a gente subiu. Meu irmão, não tinha nem o que a galera comer na casa. Os caras abandonaram nós lá, ficou lá. A sorte foi uma empresária que tava vendendo a gente lá, que mandava comida lá pra galera. Tava eu, a banda, todo mundo no local só morando, né? Deixava todo mundo junto lá morando e sumiu. Aí eu tinha mandado uma música, Carne Fraca, pra o Dudu. Dudu Borges, que tinha acabado de produzir meu CD. Cara, só que o Dudu começou a produzir muita gente naquele período. Já tava com o João Bosco Vinícius. E aí eu tava, me lembro muito bem, cara, uma história assim, muito legal. Eu tava numa sacada. Na sacada? Na sacada. Oh. Na frente da casa lá, junto com a turma da banda, aí o meu telefone tocou. Aí naquele período meu telefone tocou, eu falei, pô, quem tá falando? Aí o cara falou assim, é o Jorge. Eu falei, que Jorge? Falou Jorge, da dupla Jorge Matheus. Cara, nós está gravando uma música sua aqui em São Paulo e o cara fala seu nome. A gente estava fazendo uns shows na Bahia e o cara fala seu nome e a gente quer gravar essa música. Você pode vir para São Paulo? Você tá onde? Eu falei, cara, bicho, eu tô no Tocantins aqui numa situação que ninguém queria estar no meu lugar naquele momento que eu tava lá. Junto com toda a equipe. Né? Não tinha dinheiro nem para ir embora de lá. Largado mesmo, bicho, abandonado pela galera naquele momento. E aí o cara falou, ó, meu escritório vai entrar em contato com você, vai mandar uma passagem, você vem pra São Paulo e a gente encontra. Meu irmão, eu vou fazer aqui uma coisinha ao vivo pra mostrar pra vocês, que é bem interessante isso aqui, ó.
Tô com o telefone. Enquanto o meu amigo Barba faz a propaganda da casa, eu vou mostrar um negócio aqui pra vocês. Do que a música pode mudar a vida de muita gente. Eu sempre falo isso aqui. Isso aqui é uma coisa bem legal que eu vou mostrar pra vocês. 2000 e... Vamos lá. Tá aqui, meu irmão. 2010. Mostra pra galera aí. Olha aí. Caralho. Olha, novão. Mano. Exato, mano. Oh, 12 anos atrás. Aqui, tá, galera? Qual câmera dá pra mostrar aqui, Gu? Vê aí, está. Pegou? Aí você veio pra São Paulo? É. Cara, isso é no estúdio com o Jorge. Com o Jorge. E aí foi onde, tipo assim, mudou minha vida. Foi esse dia, cara. Foi esse dia. Eu vim pra São Paulo, encontrei com eles aqui no estúdio, aqui na aclimação do Dudu Borges. E aí os caras gravaram minha música naquele ano. Foi a música mais tocada do Qual ano. Qual música que foi? A carne é fraca, o coração é vagabundo, mesmo assim ainda bebo. E não te esqueço, e não te esqueço. Fez parte do DVD. Naquele ano o Jorge gravou essa música com Janaína, gravou Jorge Matheus, gravou Garota Safada, que era o Wesley Safadão, o Aviões de Forró. Todo mundo gravou essa música. E aí eu, caralho, falei, não, agora eu vou viver de compulsão. Minha hora é essa. Tá suave agora. Cara, aí naquele ano, tipo, todo mundo do mercado, pra gente falar assim, 80% gravou compulsão minha. De Bruno Marrone, a Edson, César Menotti, Fabiano, Marcos Bellucci, que era a dupla começando aqui em São Paulo, muito bem. Todo mundo, quando você acerta uma música, todo mundo te liga, né? E aí, tem outra boa, tem outra boa? Sim. Mas realmente foi assim o ponto de partida que mudou a minha vida naquele momento. Foi essa compulsão. Foi quem me fez sair do bar pra um outro patamar de vida naquele momento. E como eles conheceram essa música, essa letra? Essa música, cara, eles estavam fazendo um show lá no São João da Bahia, no Nordeste. E lá, naquela época que não tinha a força que tem hoje a internet, o que aconteceu? A dupla começou a ouvir lá com outras bandas tocando. Porque eu tinha mandado essa música para um radialista, um amigo meu, lá na Paraíba. Só que o cara não me falou nada e mandou pro cantor do Aviões, mandou pro cantor do Saia Rodada. Saiu disparando a música para todo mundo. Graças a Deus! Graças a Deus! Mas eu não tava ganhando nada, velho. Sem liberação, sem autorização nenhuma. Todo mundo gravando e tocando. E naquela época na internet, velho, o cara lançava música lá no Nordeste, a música estourava lá mesmo, não chegava em São Paulo. Como é que você ia saber que a música tava tocando? Não tinha sistema de monitoramento que tem hoje, Connect Mix, que você acompanha onde a música executa nas rádios do Brasil inteiro, o horário, a rádio, a música, o artista. E aí eu caralho. Só que o cara falava na música, composição do meu amigo Ednei, que era o meu nome. Eu não tinha Diego Faria naquela época, eu só tinha o meu nome, Ednei. Seu nome é Ednei. Ednei, exatamente. Ednei. E aí o cara falava meu nome na música. Nisso o Dudu Borges já me conhecia, porque tava produzindo meu disco aqui em São Paulo. Foi um cara assim que me abriu as portas também demais, cara. Tive música gravada com o Henrique Diego, com o Zé Neto Cristiano, por conta dele. Que mais? No álbum do W Felipe, que eram os meninos do filme Dois Filhos de Francisco. Enfim, você tava com uma música com o Jorge Matheus estourado, todo mundo queria. Exato. Música sua. Mas como você canetou essa música? Como você escreveu essa música? Cara, essa música é minha e do Rafael e da Débora. O Rafael era um menino que cantava na noite aqui em São Paulo comigo, nos barzinhos, e ele chegou com uma ideia, tipo assim, a carne é fraca e o coração é vagabundo. E eu sempre fui muito bom de melodia. Quem compõe comigo sabe que eu sempre fiz muita melodia comercial, tal. Sabe aquela música que você escuta que já acha que é sucesso? Eu sempre fui muito ligado nessa parada da melodia, que foi onde veio a questão do Djavan, do Zé Ramalho, que são músicas comerciais que os caras compõem. E aí, meu irmão, eu sentei pra compor com ele essa música e, tipo, nem ele acreditava na música. Só que eu mandei naquela levada de música que o meu amigo pediu, que era um cara muito envolvido lá, chamava Bruno Pagodeiro, um amigo meu, e ele gravava o show dos artistas ao vivo. Antigamente, os caras chegavam com o computador na mesa de som, sabe, meu irmão? Muito massa. Conectava, hoje é no pendrive, né? Sim. E ele gravava. A galera gostava de ouvir o som ao vivo, né, do show. Sim. E aí, pronto, ele tinha muito contato com a galera.
Foi ele justamente que mostrou essa música. Então, ali foi o primeiro passo do Diego como compositor. E quando você canetou essa música, sabia que era sucesso? Cara... Você sentiu? Eu senti, porque o compositor, ele tem um feeling. Ele tem um feeling. Igual tem uma música que eu vou lançar agora em dezembro, chama Três Taças de Vinho. Já pediram pra cantar lá aí. Participação do João Bosco Vinícius, cara. Eu fiz ela agora no show, no Vila Cauta, 3 vezes no show. E é uma música que eu escrevi com um parceiro meu, chama-se Marcos Velar. O Velar escreveu muito sucesso pra muita gente, inclusive da Maiara Maraíza. E o Jairo Góes, que dispensa comentários. Né? O Jairo fez de Fui Dando Porrada do Leandro Leonardo, era só pra ficar latinha na mão, do Zeca Pagodinho com o Leonardo, e pra sair da solidão, latinha na mão. Fez muito hit o Jairo. Aí eu sentei ano passado em Goiânia, contar pra vocês uma história aqui bem interessante. Quando eu voltei da Europa, e eu sempre fui um cara que eu sempre quis as coisas certas, tipo buscar os bons profissionais. Desde o meu primeiro DVD, que eu tô comentando aqui, que eu tive a produção do Dudu Borges, um cara que era, continua estourado, mas naquele momento era o número 1. Então eu sempre busquei os bons profissionais. E aí quando eu fui produzir esse DVD de Goiânia, que eu tinha acabado de voltar da Europa, eu procurei o melhor, que naquele momento era o produtor do Gustavo Lima, que é o meu irmãozinho Meirelles. E aí eu fui a Ribeirão Preto encontrar com ele. Aí, cara, eu cheguei, mostrei umas 10, 12 composições pra ele, velho. O cara olhou pra mim e falou que nenhuma música prestava, velho. Agradeço a você, Reinaldo. Falou, não, Diego, as músicas são boas, mas tá desatualizada. Nossa, ele tem relaxado, hein, mano. Porque eu tava fora do país, velho. Você ficava lá fora ouvindo o quê? Reggaeton, só música hispana, música internacional, uma outra música brasileira que toca lá, que é difícil pra caralho, então você tinha que estar acompanhando. Então eu tava focado no que eu tava ainda no lá, Brasil, né? De 6 anos atrás. E aí, cara, eu fui pra Goiânia. Meu irmão, eu fiquei 23 dias em Goiânia compondo, de domingo a domingo. Compunha um dia com a turma, outro dia compunha com outra turma à tarde, à noite ia compor, era 3 períodos de composição. Eu cheguei lá pra ele, aí mostrei todas as músicas do DVD, eu assinei, DVD inteiro. E uma das músicas que eu mais acredito, você falando agora sobre o feeling, são duas músicas que eu, assim, acredito demais nesse projeto. A primeira foi a primeira que eu lancei, que andou muito, tem mais de 1 milhão de plays no Spotify, que é a Marquinha do Biquíni, que também é composição minha, dos meus parceiros. E aí a Três Taças de Vinho, cara, assim, uma música que eu escrevi. Quando o Velar mostrou pra Mário Maraíza, os meninos já queriam gravar a música. Eu falei, pô, porque a música é diferente, tem um papo diferente, um tema diferente, entendeu? E a outra é Instinto Feminino, que é a composição minha do Marcelo, que ela fala que a mulher, quando desconfia da gente, ela já tem todas as provas do mundo. 14 áudios, 50 prints e 17 testemunhas. Mas dá uma palhinha pra nós, isso aí. Vou dar uma palhinha da Tristagem de Vinho. Tristagem de Vinho assim, ó. Eu não sei onde eu encontrei coragem pra te ligar. Umas 3 taças de vinho, uma foto contigo me fez desmoronar. Eu tô ouvindo outra voz aí, mas explica aí, não quero incomodar. Mas já incomodando, eu só tô te ligando pra dizer te amo. Aí a mulher fala pro cara lá do outro lado, não deixe ele saber, me põe no viva voz que eu vou falar de nós, que há uma cama atrás eu tava com você. Deixe ele saber que até esse cordão com esse coração cê não tirou porque não quer me esquecer. E música boa, rapaz. Uma salva de palmas, cara. A produção já ficou como quando bateu palma, já tirou o fone com tudo, mano. E aí, quem quer gravar essa música é? Não, essa música, quando eu escrevi, essa Tristagem de Vinho, meu parceiro mostrou pra Mário Maraíza, os meninos gostaram muito da música, mas já tava no meu DVD, né? Então a música que faz parte do novo projeto é com participação dos meus amigos João Bosco e Vinícius. A
a qual assim a gente tem uma ligação muito especial, porque eu escrevi a música Sorte é Ter Você, que é a segunda música mais tocada da dupla até hoje. Depois de Chora Me Liga, a música Sorte é Ter Você é uma composição minha que a dupla João Bosco gravou. Cara, tem várias músicas estouradas, mano. O cara é brabo, hein, mano? E meu coração partido em ruínas se reconstruiu no seu olhar, menina. Eu quero te querer. De tantas Renatas, Flávias e Carinas, conheci mil Anas, muitas Carolinas, mas sorte é ter você. Por aí vai. Nossa, é louco, minha. Conhece? Não conhece? Eu também, essa não conhece essa? Não escuto muito essa. Amor, se me chama, se me quiser, eu vou. Pra ser o seu anjo da noite e todo dia te acordar com flores. A mesma música, porque eu cantei no meio. Ah, agora eu conheço, agora eu conheço. Tem uma outra que fez sucesso também? Que Elas Ficam Loucas. Não, Elas Ficam Loucas aí é foi comigo na minha voz, né? Essa vocês conhecem, né? Não, essa tocou na ZL, viu? É muito! A história dessa música foi da seguinte forma. Eu tava vivendo só de compulsão no ano de 2012. E eu já tipo assim, tava muito bem naquele momento, assim. 2012 você tava em São Paulo? 2012 eu tava aqui em São Paulo, tava muito bem financeiramente, com muita música explodida, com composições de assim, tocando com artistas nacionais. E aí, cara, um dia eu tava de madrugada, você que é corintiana aí, ó, roxo, eu tava no Franz Café, embaixo do flat que eu morava lá em Moema. Quando eu tô lá, me chega o Juan Escudeiro. E aí o Juan tinha um irmão que era zagueiro do Corinthians, escudeiro no ano de 2011, naquele ano, e tinha outro irmão que era do Atlético Mineiro, cara, são três jogadores na casa dos caras. O Marcelo Escudeiro da época de Ortega, daquela época lá de Sorim, o escudeiro do Corinthians e outro escudeiro que jogava no Atlético Mineiro, na mesma casa. E aí, todos argentinos. O escudeiro jogou no Corinthians em 2005. Não, acho que foi 2011, cara. Porque 2012 é quando eu conheci o Emerson Sheik, o Adriano, todo mundo naquele ano ali. Foi campeão da Libertadores 2012, não é isso? 12, é. Correto. Ai, tá vendo? Você não tá sabendo de nada, hein, mano? Que ano que o Ronaldo jogou? 2009 e 10. Correto. Escudeiro era zagueiro naquele ano, junto com o Roberto Carlos. Era daquele mesmo time. Ah, tá. Não é o escudeiro que eu tô pensando. É um que parece um índio, não é? Isso! Isso aí. Parece um índio, agora eu lembrei. E depois o Paulo André entrou no lugar dele. É, o que parece um índio. O cara entende nessa de música não, mano. Corintiano. Corintiano não sabe de nada. E aí o que acontece? Eu tava lá, cara, tocando. E eu tocando violão lá, brincando com as meninas, cara, no Finance Café. As funcionárias lá. Eu brincando, tal, me divertindo, o cara falou, meu irmão, você toca demais, cara, tá tendo uma festa lá na casa do Adriano, vamos lá. Aí eu fui, entrei no carro, fomos lá. O Adriano tinha acabado de ser contratado do Corinthians, tava vindo da Roma. Olha que louco. É isso mesmo. Cheguei lá na casa dele, era por volta assim, umas 9 horas da noite, 10 horas da noite. E aí tava rolando a maior festa, cara, a galera tocando um pagode, tudo. E aí, peguei o violão e comecei a cantar sertanejo. E aí, pô, tava o momento da música sertaneja explodidaça naquele ano. Aí a galera, pô, mas por que você não vive de música? Pô, você é só compositor com uma puta voz dessa, tal. Aí eu falei, não, mas vamos brincar. Naquele dia eu conheço quem, Barba? O Bill. Ó, o escudeiro, vê se não parecia um índio. Parece. Isso mesmo, correto? Lembrei dele agora. Isso aí, ó, tá vendo aí, ó? Bichão era feio. Quando eu cheguei lá na casa do Adriano nesse dia, tava rolando uma festa, aí eu conheci o Bill, que era atacante do Santos. Jogou por isso também. O Bill era atacante do Santos com o Neymar naquele ano. É Ganso, Neymar, Pará na lateral. Timaço, que foi campeão, inclusive. Campeão da Libertadores. Timaço, presta atenção. Aí eu cheguei lá na casa, eu já tinha música, Elas Ficam Loucas. Quando eu tava lá, que eu comecei a puxar o violão, a mulherada tal, na beira da piscina lá, curtindo a galera. Só tinha eu de sertanejo, velho, no meio da turma do pagode, etc. Pagode, né, mano? Só que
que o sertanejo estava dominando o Brasil naquele momento, cara, número um, então tava muito entrosado. Pagodeiro com sertanejo, Michel Teló junto com o Rodriguinho, Thiaguinho, enfim. Resumindo. Aí, Barba, comecei a cantar lá. Elas ficam loucas, elas ficam loucas, elas ficam loucas. Aí o Bill, com um dedinho na boca. A música não tinha dedinho na boca. Não tinha? Não tinha. E aí o Bill, porque naquele momento tava assim uma febre, cara, de jogador comemorar fazendo gol. Dancinha. Eu quero tchô, eu quero tchá, eu quero tchô. João Lucas e Marcelo, naquele ano, explodido com essa música. O Ai Se Eu Te Pego tinha acabado de explodir um ano antes, né? E aí, cara, foi justamente naquela brecha que veio o Diego Faria. Diego Faria, cantor, nasceu ali. Ó o Bill aí, ó. Com um dedinho na boca. Ele colocou o dedinho na boca. Tava ali. Exatamente. Exatamente, cara. Caralho, foi louco, mano. E aí, naquele dia eu conheci um cara assim muito sensacional, que eu tenho assim, uma gratidão muito grande pra ele, que foi o primeiro cara que apostou em mim naquele momento como artista, que foi o Paulo Vidal. Ele era superintendente da Qualicorp aqui no Brasil. Foi um cara assim que me falou assim: Diegão, o que é que tá precisando na sua carreira pra gente fazer? Falei: não, meu irmão, tem a música aqui, vamos produzir. Produtor é esse, vamos chamar o Ivan Miyazato aqui pra gente produzir, que é o cara que tava dominando com o Fernando Sorocaba, todo mundo. A batida é essa que tem que rolar. E vamos pegar o melhor cara que faz o videoclipe do Brasil, que acabou de fazer o do Ai Se Eu Te Pego, do Michel Teló. Chamei todo mundo, meu irmão, reunimos 73 mulheres numa casa e ali saiu o grande sucesso daquele ano. 73 mulheres numa casa, saiu Elas Ficam Loucas. Vídeo quase 50 milhões de views aí. É, não tem nenhuma pessoa que não conhece essa música. Impossível, essa é impossível também, mano. Não, e é o que ele tá falando, nessa época aí tava no auge mesmo. As músicas chiclete que fala, né? Que pega, pegou e não largava, sabe, né? Sabe quando foi, Barba? Assim, tipo assim, a minha gratidão com o futebol é muito grande, cara. Porque o Adriano não foi o meu empresário, mas foi um cara que me apadrinhou naquele momento assim, que eu fazia um show em São Paulo no Vila Mix e o time do Corinthians inteiro lá, cara. Alessandro, o carequinha que voltou agora pro Corinthians, é o... Tava no Atlético Mineiro, voltou pro Corinthians Fábio agora. Santos. Fábio Santos, era lateral da época. O meu amigo Paulo André, zagueiro, toda segunda-feira fazia uma resenha na casa dele. Diego Faria era o cantor. Então, cara, eu agradeço demais aos boleiros. O Emerson Sheik, a gente se reencontrou agora no São João, em Campina Grande. O pai do Neymar, Djalminha, Marcelinho Carioca, o Paulista também, Juninho Paulista. Toda essa galera ia nos meus shows, cara, aqui em São cara, Paulo. Cara, que da hora, mano. Inclusive, mano, agora nessa minha volta... Ronaldo mesmo não sai do Vila Mix, né, cara? Ronaldo, fenômeno? Era assim, era uma febre, cara, esse período aí do sertanejo, assim, foi... Como diz, é quando tem que ser na hora certa e no lugar. Realmente esse período do Elas Ficam Loucas aí foi as coisas que se encaixaram. Ainda bem que foi nessa resenha, né? Né, não? Ainda bem que foi tomar um café no France Café. Né, não? Tudo tem um porquê, né, mano? Tudo tem, né? E aí, uma explicação. Quando eu vi que a música tinha estourado mesmo, Baba, foi o dia que eu fui assistir um jogo de Santos e Corinthians no Pacaembu, que a minha música começa a tocar no intervalo do jogo. Aí eu falei, pronto, cara, agora... Já era. Agora o pai tá estourado. A administração do Pacaembu sabia que você tava lá ou não? Não, cara, não é que eu, se eu não me engane, velho, eu acho que porque eu tinha ido com o Paulo André, eu tinha ido assistir o jogo com o Paulo André lá nesse dia. E aí pode ser alguma... Casou, né, as ideias. Mas tipo assim, se não soubessem que você tava lá, é melhor ainda, né? Porque tipo, tinha que tocar mesmo. Né? É. Cara, mas futebol é fora do comum, né, meu irmão? Ah, é. Uma coisa que anuncia uma semana tem 50 mil negros pra assistir. Você já viu isso, meu irmão? Você é o quê? Você já viu isso? Não existe. Não, não existe. E lota, né, mano? E lota. Tá entendendo, mano? Não, eu não sou fanático, não. O Barbinha é mais, né? Ah, eu sou, cara. Você gosta mais? Gosto. Mas nem sabia quando o cara jogou lá, pai. Mete eu também. Louco, não, você já percebeu já que eu gosto de futebol, né? Você torce pra que time? Eu sou flamenguista, cara. Nós sofremos muito, mas a gente tá num período. Tá numa fase boa, né? Apesar que eu fiquei muito tempo fora, eu não acompanhava mais o futebol brasileiro. Por quê? Eu morava em La Coruña. Que ano que você vai pra lá? Que ano que eu vou pra Europa? Ou que eu fui? É, o que você vai morar pra lá na Europa?
Não, ele já foi. Ele morou lá 6 anos. Que ano que ele vai pra Europa? Ele falou, morei muito tempo lá com ele. Que ano que ele sai daqui e vai pra lá? Ah, que ano que ele entendi. Foi? Que ano que eu fui? É. A pergunta ficou um pouquinho mais difícil. Que ano que ele fala, morei muito tempo. Eu falo, quando que você vai pra lá? Ah, entendi. Não, eu fui embora do Brasil em 2016, meu irmão. Foi assim, um período que eu tava vivendo assim, um período muito difícil na minha carreira aqui no Brasil. É uma gestão assim muito drástica do que eu vivi, tipo assim, um antes do que eu tive naquele momento do meu sucesso. Porém, eu era um moleque, eu não tinha noção de nada do que acontecia no meu projeto. Meu negócio era entrar dentro do ônibus e fazer show. E naquele ano de 2013, 2014, cara, eu fiz a média de 24 a 26 shows por mês. Era muita loucura. Só no sul do Brasil, eu acho que eu fiz uns 73, 75 shows no ano de 2013 e 14, cara. Caralho, mano, era muito show, mano. Era muito show. É um por dia quase, mano. Praticamente, assim, um por dia, assim, foi um período, assim, de muita loucura. Então, eu deixava tudo nas mãos dos outros, ganhava o dinheiro meu. Na verdade, eu ganhava mais dinheiro como compositor do que como artista naquele momento. Porque o cara chegava, fazia gestão da minha carreira e chegava e falava, não... Eu tô juntando dinheiro aqui e tal, vamos fazer o negócio acontecer, vamos andar. Daqui a pouco eu acreditei, como qualquer pessoa acredita no que você tá vivendo naquele momento. Entreguei minha carreira na mão do cara e depois quando eu fui ver não era nada daquilo que a pessoa falava. Então... Mas como assim? Tipo, você acha que foi roubado? Não, não é que eu fui roubado, na verdade. O que aconteceu na minha carreira foi uma falta de gestão. Como qualquer empresa, como você tem uma empresa tua aqui que não tem uma gestão boa, que ela tem mais gastos do que entra, você não pode dizer que a pessoa te roubou. A gestão era mal feita do meu projeto. Então, como todo e qualquer sucesso que não tem continuidade, acaba. Acaba. Então foi o que aconteceu naquele momento. Eu tinha acabado de gravar um DVD, cara, em São Paulo, com várias participações nacionais, uma quarta-feira, assim, coisa linda, era um sonho pra mim ter feito aquele projeto naquele ano. E aí depois, cara, passou assim, tipo, um mês, todo mundo me ligando, que não tinha feito acerto de nada do meu projeto. Quando eu fui perceber, meu irmão, eu já tava, tipo, no chão, tinha mais o que buscar. Por dois motivos, Barba. Pela minha maturidade, que eu tinha 23 anos. E segundo, você não tem força emocional pra isso, cara. Você tá vindo de um sonho, você tá vindo de um ano de muitos shows, aí você grava um DVD no final do ano, pra começar o outro ano maior do que você já teve, e você se vê no chão. Você é louco, a queda vem, mano. Mas assim, tipo, demorou muito pra você perceber isso? Cara, não é que demorou muito. Veio muito rápido que as pessoas vinham atrás de mim. Eu sempre fui muito comunicativo com as situações e as pessoas vinham até a mim. Cara, eu combinei isso com o pessoal do seu escritório, ninguém cumpriu nada. Lá ia eu e pagava. Pagava com o meu dinheiro, com o dinheiro das minhas composições, que era pra ter muita grana nesse período. Eu ia acertando as minhas contas. Mas você não conversava com ele, ó, oh, amigão, tão me cobrando aqui. Cara, meu irmão, quando eu fui me dar conta, seja foi depois de tudo. Já tinha já passado a situação do que eu tava. Porque a você inocência. Tá na estrada fazendo inocência. Você na estrada fazendo um show pra caralho naquele momento, não tem noção de nada. Só quer saber do que tá entrando ali. Deixa eu falar. Quer que eu te fale uma coisa? 90% do mercado vive isso. Você conta nos dedos as carreiras sólidas que você tem. Quantos artistas surgiu na tua vida que você viu e sumiu? Vários. Gestão. Entendeu, meu irmão? Depois desses anos todos fora, foi que eu comecei a entender um pouco mais de como que funciona essa parte. Tudo é o tempo, meu irmão. Não existe nada melhor do que o tempo. Sim. E aí, Barba, eu peguei minhas malas e eu já tava indo muito pra fora, fazer show demais. 2014, tipo, chegava 10, 12 pedidos de show pra mim fazer na Europa. Que a minha música tocando demais lá na Europa. Aí você me pergunta, como que foi que a música foi parar lá? Tinha um amigo meu que tava fazendo tratamento no Corinthians, que chamava Túlio de Melo, um grande atacante. Ele tava fazendo fisioterapia nessa época com o Maziotti,
dos melhores fisioterapeutas do mundo, cara. Né? Isso. E aí o Túlio de Melo tava fazendo tratamento no Corinthians. E a gente sempre almoçava junto aqui em São Paulo, nesse período, e ele tava no Lille da França, inclusive campeão francês naquele ano, Lille, e foi campeão de novo agora. Ele quase jogou no Corinthians, né? Isso, aí, exatamente, exatamente. Jogou no Kashima. Jogou muito tempo, enfim, no Japão, né? E aí, meu irmão, ele fez um gol no Lille da França e comemorou o Ela Se Coloca com o dedinho na boca. Meu irmão, a Rádio Latina de Paris colocou minha música em primeiro lugar na França. Quando eu fui fazer um show no Festival Latino na França, eu não acreditei, cara. Eu não sabia falar idioma nenhum naquele ano, que eu subi no palco, que eu cantei o Elas Ficam Loucas, os franceses, os portugueses, que tem muito português em Paris, mais de 1 milhão de portugueses em Paris, a galera tudo cantando, tocando nas baladas. Meu irmão, foram momentos assim, únicos que eu vivi com essa música, assim, no mundo, assim, sem palavras. E quantas pessoas tinham nesse show? Nesse festival, umas 40 mil pessoas. Cara, imagina você cantar pra 40 mil pessoas fora do numa língua aqui, mano. Fora do seu país. O pessoal sabe o que você tá falando às vezes, né, mano? Lá em Paris, na França, cara. Assim, foi assim, um momento... Mas a galera tava no embalo da música. Sim, cara, não, não, na batida, né? Lógico, normal. Se necessita reggaeton, dá-lhe. Ó, canta até hoje. Tá 6 anos lá, né, mano? Pô, mano, o Eduardo, por que o Eduardo aí, cara? Aê, Eduardo, ó, 2-0 pro Flamengo hoje. O cara voltou, Eduardo. Aí, Barbinha. Toda semana que tem jogo com o Flamengo, esse cara aparece aqui, mano, pra me atazar. E as composições, dá pra ganhar muito dinheiro? Qual foi a música mais... Cara, assim, cara, que você já vendeu. Tem muita gente aí milionária com composição, velho. No Brasil, por mais que a gente vive num país tão complicado, velho. Eu não gosto de falar de política, porque eu tenho minha visão política, Barba. Assim, tinha um cara que viveu 6 anos no exterior. Então, eu tenho uma visão política minha. E às vezes a gente vai dividir o que você pensa, as pessoas te criticam. Sim. Não, mas mesmo que você estivesse vivendo aqui 6 anos, a galera ia te criticar do mesmo jeito. Não vai mudar em nada. Não vai mudar em nada. A galera quer criticar, é isso aí. Então, meu irmão, a minha visão é justamente de uma fora, que eu, como você falou, eu vejo de fora a situação do negócio. O Brasil, cara, mesmo assim arrecadando... milhares de funis que chega o dinheiro. Tipo, ele entra aqui, que passa aqui, que passa aqui, que passa aqui, que passa aqui. Porque hoje que o Spotify e as plataformas digitais dão tanto dinheiro pros artistas? Porque não existe nenhum funil, não existe nenhuma peneira, não existe nada. O americano recebe o dinheiro aqui, do que ele arrecada, ele deposita dinheiro na conta do artista. Exato. Direto. Aqui não, cara. Aqui tem a associação, que tem um ECAD que arrecada, que passa pra um, que passa pro outro. E ainda dá dinheiro, velho. Teve uma pessoa que veio aqui que falou isso, né? Acho que foi o Michel. Acho que foi o Michel. Michel Alves. Conhece o Michel Conheço Alves? Conheço o Michel, compositor, cara. Tem Alves. Sucesso com o Henrique Juliano, com muita gente. Conheço, pois é, meu irmão. E aí ele falou isso mesmo. Ninguém fiscaliza, né? Cara, ninguém fiscaliza. E outra coisa. Se você não paga direito autoral, tua casa fecha. Se as Casas Bahia não pagam direito autoral pra ter uma caixa de som na porta ali, ela fecha. O boleto chega. Chega. Entendeu? Eu fiz um show agora no Vila Calpa, acabaram de pedir o repertório pra mim, do que eu toquei, do que eu cantei. Então, se a casa não paga o direito autoral, ela fecha. Entendeu? E aí? E ainda ganha dinheiro, meu irmão. Imagina se fosse tudo correto. Se fosse, entendeu? Uma aviação, cara, né? eu tenho amigos meus lá na Europa, que tipo assim, tem um amigo meu de Angola, que ele ganhou, acho que uns 400, 500 mil euros num ano com uma música. Lá na Europa. Caralho, e ele 400 mil euros, pai. E ele falava pra mim, cara, ele morava em Moçambique, lá em Maputo, ele falava pra mim que o aluguel de uma casa lá era 40 euros. 40 euros? E um pedreiro ganhava 40 euros por mês. Então ele tava milionário. A moeda de lá da África, a nossa não vale 5 e pouco, lá vale 80. Era mais ou menos... Então já era, um ano de trampo, cara, dele. Tipo assim, se você estourar uma música hoje em espanhol, tipo Anitta da vida, ela tá ganhando muito dinheiro, cara. Ela tá ganhando muita grana, assim, porque eu conheço o mercado lá fora, eu sei do que eu tô falando. Então, ela ganha no Spotify, mas porém ela não é compositora do que ela canta. Se ela fosse uma latina que ela escrevesse em espanhol tudo que ela canta, cara, ela estaria bilionária, velho. Ah, mas ela já tá, né?
Porque vou te falar uma coisa, meu irmão. Dá muito dinheiro. Certeza. É, então ela já tá. Já. Dá muita grana. Compulsão dá muito dinheiro, velho. Não é à toa que a galera vive hoje muito bem de compulsão. Existe equipe, né, de composição, né? Correto. Porém, compor com equipe, o dinheiro vai ficando menor. Lógico, mas também compõe dividindo, né? É. Mas também um pouquinho pra tu, um pouquinho pra mim. Mas compõe num ritmo muito acelerado. Exatamente, é o que eu falei pra você. Quando eu tava em Goiânia, 22 dias eu tava compondo em equipes. Então às vezes compunha com 3, com 2. Mas eu e a divisão é a mesma? É, a divisão é a mesma. É a mesma. A divisão é a mesma. 20 pra você, 40, 40. Tem não, não existe. Compositor que faz isso. Faz. Mas compondo junto não. É, também acho que não é legal, falar, né, mano? Com certeza. Da música, é. A não ser que você tenha uma letra pronta e você fala assim, mano. Coloca alguma coisinha aí, é. Tá, vou te dar mas mesmo assim, ainda, é mano. É foda. O cara colocou de repente uma vírgula que deu a diferença. Mas sempre tem. Uma das coisas que eu sempre falei aqui no Brasil pra todo mundo e a galera não sabe. Eu vou frisar esse assunto. Eu fui um cara que, por exemplo, eu perdi muito dinheiro na Europa com Elas Ficam Loucas, porque eu não sabia que pra me receber direito autoral dos países que eu tocava, eu precisava me cadastrar naquele sistema daquele país. Eu acreditava na filosofia do que os caras falavam aqui no Brasil. Não, a gente arrecada o dinheiro lá fora. Meu irmão, você já viu falar que você, para tirar um dinheiro lá dos Estados Unidos para cá, é quase impossível? Você sabia disso? Você sabia, meu irmão? Se você tiver uma conta lá fora? Sim. A justiça para tirar o dinheiro teu que tiver lá na América, para o governo mandar para cá, é tão difícil o caminho que a justiça ela cansa. Não é tão simples como as pessoas pensam. Então é a mesma coisa, você para poder arrecadar um dinheiro lá na América do teu direito autoral, você tem que estar inscrito na sociedade de lá. E eu não sabia disso. Só que quando eu fui descobrir, já tinha passado 5 anos, o dinheiro caducou. Ah. Tá, porra, mano. Tem muita coisa, velho. Muita bem coisa. Eu, hein, pai? Tem muita coisa, meu irmão, que a gente só aprende, tipo, com o tempo, velho. E assim, se não tem ninguém pra explicar, você só aprende não, a perder. Apanhando, né? Apanhando. Né? E tem uma noção de quanto dinheiro você deixou de ganhar? Cara, tem uma noção? Meu irmão, cara, eu acho que essa música que ela tocou lá na Europa, pelo menos uns 200 mil euros teria dado aí pra mim, tranquilo, velho. Cara, a gente tá falando hoje, no dinheiro de hoje, vai 1.100.000, vai. Por aí, mas reais. É o que eu me baseio mediante o sim, mais ou que menos. Foi essa música. Porque quando eu cheguei pra fazer shows em Portugal, Elas Ficam Loucas estava em primeiro lugar na França, em primeiro lugar em Portugal, em primeiro lugar em vários países da Europa naquele ano, né? E aí eu não recebia nada, mano, né? Só de você lembrar, você deixou de ganhar. É louco, né, meu irmão? Mano, é muito dinheiro, né, pai? É louco. E tem tanta gente, velho, que às vezes tem uma música estourada aí que nem sabe, né? Sabe, é legal, é difícil. É bom estar falando isso porque de repente pode estar ajudando outras pessoas, né? Exatamente. Como diz, né, Baba? Pessoas públicas têm uma opinião formada que pode ajudar muitas outras pessoas que estão te assistindo. Esse é o tal do influencer, esse é o papel do influencer. É, né? Influenciar, é, né? Influenciar, sim, passar a informação correta, né, mano? Bora, Barbinha! É a hora? É a hora, né? Então vamos. É a hora da verdade. Ó, esse aqui é o nosso quadro Aceita ou Recusa. Tá. Aí essa plaquinha agora ela é sua. Vão aparecer algumas pessoas aí na tela? Aí você imagina que vai fazer um churrascão lá na sua fazenda, lá. Aquela resenha maluca. O dia não chega lá, bebê. Aquela resenha na sua casa. E aí as pessoas que aparecerem aí, se você aceita ou recusa elas e a justificativa. Boa. E agora a gente vai estar aqui na câmera do meio. Solta primeiro aí, produz. Olha ela aí. Anitta. Cara. Irmão. Sinceramente, velho, a Anitta eu recuso. Sabe por quê? Porque eu admiro muito ela, assim, eu acho uma artista muito inteligente, assim, uma artista fenomenal. Aprendeu a falar inglês sozinha, né? Dedicação, tudo. Mas tem muita coisa, cara, que ela se envolve que eu não acho. Não precisaria, legal, né? Não precisaria absolutamente de nada. Tipo assim, eu acompanho nas redes sociais. É muita vulgaridade, muitos vídeos. Acho que sem necessidade, velho. Sem necessidade, mesmo admirando como uma grandiosa artista. Não pelo talento dela, pela dedicação. Acho ela, assim, uma artista com uma história muito parecida com a minha. Uma inspiração, inclusive, pro Diego. Porque é uma artista que foi lesada pelos seus empresários, deu a volta por cima.
igual o Gustavo Lima, mesma pegada. Mas pro churrasquinho tá recusado. Tá certo, é isso mesmo. Você diz assim nas coisas que ela se envolve na política e que ela quer opinar. Demais, cara, demais em tudo isso aí. Acho. Uns assuntos que, tipo assim, você. Não, dá uma segurada. Exatamente. E eu admiro ela como artista, da forma que eu acabei de falar. No CNPJ. Porém, não admiro. São duas pessoas, questão. Como a gente diz aqui, né? Ela CPF, tem o CPF e o CNPJ. Sim, o CNPJ tá dispensado. CNPJ. CNPJ, okay. Ok. CPF, cancelado. Cancelado, é isso. Avni Vini. Cara, velho, isso é meu irmão, cara, amigo meu, de anos. O Avni, eu conheci ele em 2013. Ele era cantor da banda Xepop, lá do Maranhão. E eu mandei a passagem dele pra vir junto com o empresário dele assistir o meu DVD daqui de São Paulo. Gravei uma música dele que na época era pra ter explodido, chamada Namorar Escondido. Vamos namorar escondido, pra que tanto tempo perdido? Eu juro que ele nunca vai saber, nunca vai saber, nunca vai saber. Safadão pegou e estourou a música dele no lugar do Diego. Confirmado no churrasco do Diegão, um brother. Então, próximo. Ah, Gustavo Lima. Gustavo é um cara que eu conheço também já tem um bom tempo. Ano passado tive com ele, convidei ele pro meu DVD, mas o vagabundo não foi. Mas admiro muito a história desse então cara. Então tá recusado, furou também, no DVD. Não é. Também é um cara também muito batalhador, que teve no chão em 2016, viu? Tava decidido a parar de cantar, tem inúmeros vídeos aí na internet e hoje se tornou esse gigante. Embaixador. Da música. Eu sabia dessa. Tá agora. Tá agora começando a alçar voos internacionais, né? Tá indo morar em Miami também agora. Ele deu umas entrevistas. Vai pra Miami? Cara, não tem segredo. É só gravar em espanhol e trabalhar, cara. No português não chega. Mas eu não sabia que ele tava pensando em abandonar a carreira. Eu também não sabia, não. 2016, sim, isso? Sim, cara. 2016 o Gustavo teve no buraco. Depois de sair da Audio Mix, naquele ano. Que era o escritório que fazia a gestão da carreira dele. Ele falava que foi roubado por todo mundo, tudo. E ele teve que pagar milhões de reais pra poder sair e se livrar dos empresários naquele ano. E quebrou. E aí deu a volta por cima. Deu a volta por cima, né, mano? Todo mundo então, tenta tirar alguma coisinha desse cara, né, mano? Nossa. Esse tempo atrás ele teve que pagar 40 mil de multa por causa daquele telefone. Da música. Da música, daquele fala do número da mulher lá. Absurdo, mano. Absurdo. Mas ele pagou, né? Pagou, você ficou sabendo? Pagou, acho que foi a Deolana, advogada também da mulher. Tá. Levou 20%, 30%. 30% do advogado, né? Próximo. Cara, Ana Castela. Ana Castela, eu não conheço ela ainda, mas sou amigo dos empresários dela. Menina talentosíssima. Acho que vai ser a nova Luan Santana da nova geração, viu, cara? Tem talento, hein, mano? Canta muito. Gravou uma música com a Melody, assim como o Diego Faria também. É, o Scarioli que veio aqui, né, o Gabriel? Sim. Ele falou dela, né? Tipo assim, ela no sertanejo não tava estourando, aí gravou aí um... É Brega Funk que fala? Brega foi uma misturada do e aí Breganejo, né? Exatamente. Breganejo, mano. Breganejo. Verde pra Ana Castela. Próximo. Aí, ó. Ah, cara, aí é fácil, né? Aí não tem como, né? Verde aí, ó, a maior dupla da nova geração. Mas tem contato com eles até hoje? Sim. Amo demais esses caras aí. Jorge aqui, sem palavras. Inclusive convidei eles pro meu DVD ano passado. Não pôde porque já tinha participado de 15 músicas, então a qualquer momento vai ter uma música com Jorge Matheus e Diego Faria aí, viu, gente? Sim, vamos e a música já tá guardada. Já tá na manga. Já tá na manga. Próximo. Cara, o Luan Santana é verde demais pro Luan, porque antes do Luan Santana estourar só existia dupla no Brasil. Depois do Luan começou a vir os solos. No país, veio o Luan, que veio o Michel Teló, que veio o Gustavo Lima, que veio o Diego Faria. Ele foi o primeiro? O Luan foi o primeiro solo da nova geração a fazer sucesso. Nova geração. Da nova geração. Que eu ia falar, Sérgio Reis era solo, né? Sérgio Reis era solo. É, não. Caralho, tá falando isso da época que seu avô era virgem, porra. Por isso que eu falei. Luan surgiu em 2009. Nova geração. Luan surgiu em 2009, o ano que eu tava morando no Tocantins.
cantava muitas músicas dele. Foi o ano que o Luan Santana surgiu em Campo Grande. Moleque talentoso também, né, mano? Pra caralho também. Próximo. Não, pode continuar. Foi muito criticado, né, velho? O Luan foi um moleque muito criticado. Até hoje, né, assim. Acho que hoje diminuiu, né? Mas sempre falam dele, né? Tipo, só tava aí por causa do empresário, o pai tinha dinheiro, não sei o quê. Ah, mas talento, eu sempre achei, né, que o talento dele é sensacional. Era um cara de uma música acertou só. Acertou muito hit, cara. Ó, a quantidade de sucesso que o Luan acertou. Parabéns. E é um cara gerido pela família, tá? É o pai dele, o pai dele é empresário, é que é o gestor. Inclusive o pai dele é empresário de outros. Foi a, né, mesma coisa, cara. O Luan fazia parte do escritório na época em Londrina. Viu que as coisas não estavam indo para um caminho bem. O pai dele saiu do banco. O pai dele era funcionário do banco, ou gerente do banco. Largou tudo, pagaram a multa lá e foram... Melhor coisa que ele fez da vida dele. Aí, ó, isso. Próximo. Michel Alves. Colocaram a foto do Michel aí, cara. Vou dar o verdão pro Michel. Michel, eu conheci ele há pouco tempo. Ano passado eu tava escolhendo músicas pro meu DVD. E aí eu fui na casa de uns amigos meus através do Dom Russo. Você conhece o Dom Russo? Cantor de funk, me levou lá na casa de um amigo da gente pra gente fazer um churrasco. E aí o Michel mostrou muitas músicas. Desejo muito sucesso pra você, meu irmão. Deus te abençoe. Continua nessa jornada, nas composições, na carreira. Que eu desejo de você, tá bom? Tudo de bom. Bondoso esse menino também, viu, mano? É, e tem um talento também do caralho, tem, viu? Tem bastante sucesso aí também, né? Próximo. Nayara Azevedo. Cara, Nayara Azevedo é uma outra guerreira também. Eu também dou verde pra ela. Cantora da nova geração também, super talentosa. Achei que não foi muito legal a participação dela ali no Big Brother, né, velho? Achei que ela ia dar uma decolada na carreira dela, mas se ela achou que foi alguma coisa bom pra ela em relação ao público ver ela, mas eu achei que... Deixou a desejar, né, mano? Deixou a desejar. Você também? Muita gente falou. Eu não acompanho, né, mano? A gente não tem muito tempo pra ficar acompanhando. Eu também, mas pelas coisas que a gente viu, deixou a desejar, sim. Realmente, né? Tipo, diferente do Isaiah Rodolfo, que aproveitou a oportunidade ali. Soltou um canhão, né? Um rojão e... Não, ali ou você vai sair amado ou odiado, é, né? Mas a maioria dos artistas que vai pro Big Brother dá uma queimada, né? Projota. Projota, vixe, Projota. Faz tempo que eu não escuto falar desse maluco. O Projota queimou legal. Não, mas o que ele fez e também, era um né? Era um cara talentoso. Ela não é um cara talentoso, não, e, né, velho? E assim, a galera... Esses dias eu vi um cara falando, tipo assim, ó, o Projota é um cara que, assim, ele só canta, ele nunca viveu o que ele canta. Porque no Big Brother foi muito claro isso. Aí você fala, caralho, né, mano? O cara, moleque de quebrada, moleque da... Mano, várias letras, os caras falam, caralho, né? Moleque de vila. É, mas não, o cara da quebrada, sim. Então, assim, canta a realidade. Aí foi pro Big Brother, pá, fez o que fez, os caras, puta, não é, é só música. Só marketing. É, só... É louco, né, mano? Karol Conká também, né? Karol Conká. Nossa, sumiu também, né? Que ainda fizeram o bagulho lá, uma série lá. A série dela. Mesmo Globo, assim, né? É, mesmo assim. Não foi. Não voltou, né? Não voltou. E era uma mina foda também. Próximo. Cara, o Zé Neto Cristiano, né, velho? O Zé Neto Cristiano gravou música minha no primeiro DVD deles. Veio aí pro Zé Neto. 100 mil vidas. Então eu tive o prazer e o privilégio de compor uma música pra esses caras. E me lembro muito bem, eu tava com a música Elas Colugas estourada, eles estavam nascendo em Rio Preto. E o Euler Coelho, empresário do João Bosco Vinícius, ex-empresário do João Bosco Vinícius, é o meu parceiro na música 100 Mil Vidas, e me ligou, falou, Diegão, tem uma dupla nova vindo aí e tal, vamos liberar a música pros caras. Eu falei, na hora, meu irmão, quem manda é você. Olha o tamanho que os homens se tornaram. Você vê só, né, meu? Sucesso. Próximo. Nossa senhora. Pensei que tinha encerrado o assunto. Eu também pensei que não ia mais entrar em política, mano. Achei que tinha acabado essa parte dessa cara. Agora foi uma surpresa mesmo. Ele não sabia, de verdade. Pra mim também não ia voltar mais. A gente não tem acesso ao. Cara, e quem acessa a Lula? Não, e nem quero também. As pessoas que aparecem aí não é a gente que. Pra não ser surpresa também. É mesmo? Então beleza. Cara. Pra mim, bicho, é vermelho pra Lula. Sabe por quê? Eu fui eleitor dele, votei nele, votei na Dilma,
Votei no segundo mandato em Aécio Neves, que também era outro também que ia decepcionar a população brasileira também. Chega um momento, parece que a gente não acredita em mais ninguém, né, cara? Que louco de entender isso, né? E no último mandato eu não votei em ninguém, porque o Bolsonaro foi eleito e eu tava morando fora do Brasil, eu tinha que ir até o consulado, meu irmão, um trabalho gigante pra dar um voto naquele momento. Mas, cara, querendo ou não, velho, tem que respeitar a história do cara, né, velho? Eu não admiro pela história, pelo passado, do que deixou, mas infelizmente eu votei em Bolsonaro nessa, até postei de camisa do Brasil. Sim. Todos os sertanejos estavam apoiando o Bolsonaro nesse novo governo, mas sou ex-eleitor dele, não sou mais eleitor dele. É, eu sou Bolsonaro. Porque também, na verdade, eu não voto em partido, meu irmão, eu voto no meu país. Com certeza. E eu já percebi muito isso aqui no Brasil. Agora vamos falar sobre política, vamos lá. Quantos votos teve o Haddad aqui em São Paulo? 8 milhões, foi isso? 10 milhões. Quantos votos teve Lula? 10 milhões. Então as pessoas não votam na pessoa, votam no partido. Quantos votos teve o Tarcísio? 14 milhões. Quantos votos teve o Bolsonaro? 14 milhões. Acabei de te responder. Então, às vezes, a gente tem que pesquisar um pouco mais sobre a história do candidato. O pessoal vai muito pelo partido. Não, é o cara, eu vou votar no 13, é 13, é 22, é 20. Não, cara, eu votei no Tarcísio porque eu acompanho ele há muito tempo, velho. Desde que o cara entrou como ministro da infraestrutura, eu acompanho o Tarcísio, velho. E se Deus quiser, vai ser um governo muito bom aqui em São Paulo. Ah, acredito também, viu? É um cara inteligente, é um cara que tem umas ideias positivas. Agora vamos ver o andar da carruagem, né? O Tarcísio ele começa no governo Dilma, né? Na verdade, né? É verdade, né, velho? Ele começou ali fazendo o trabalho lá do Exército, né? Que eu tava buscando um pouco. Aí depois entrou no governo de... Do Temer, do libanês. É isso. Então... É foda. Política hoje tá meio difícil. Política tá um pouco complicado, mas, meu irmão... Desejo boa sorte para o governo dele, que ele faça coisas boas para sim, nós. Nosso Brasil, é o que a gente tem que pedir, né? Brasileiros e nós torcemos pelo nosso país. Exato. Mas infelizmente o histórico do partido dele não foi legal. Não nós. Foi. Pronto. É, eu acho que assim, agora que ele foi eleito, ele devia no mínimo se explicar. No mínimo, né? No mínimo. Vou me explicar o que aconteceu aqui. Vamos começar pratos limpos. Acho que no mínimo, né, ele tinha que... É. Cara, é que esse ano foi uma política de acusação, né, cara? Foi. Na verdade... Não teve um debate, né? Irmão, é proposta zero. Irmão. Zero. Na verdade... Proposta zero. A gente tá nessa desses embates de acusações já tem uns bons anos, né? Desde 14, né? Se a gente parar pra analisar, a S. Dilma ali já... Já começa ali essa... Já começa ali, que foi da história do Mensalão, né? É. Que começou ali, né? É triste, né, mano? Bom, eu sei que ele o vai... O que é que você achou? Ele vai meter... Vai ser minha televisão, mano. Ele vai meter mais 13 ministérios aí, rapaziada. Só isso? Só isso. Quanto custa isso aí? Cara, gente, eu sempre graça, falo... É. Irmão, é complicado demais aí falar de... Eu só acredito em política aqui no Brasil quando política foi igual na Europa. A gente começou a falar de política. Igual um político lá, durante a semana, quando eu não tinha show, eu gostava de visitar os países nórdicos. Por quê? Porque são os países com IDH mais alto do mundo. Nós estamos falando de Noruega, Finlândia. Eu ia muito a Copenhague, dia de segunda, terça-feira, ficava lá na capital da... Meu Deus do céu, agora sumiu. Copenhague, na Suíça. Dinamarca. Na Dinamarca. Político ganha a mesma coisa de um gari de rua, cara. Um salário mínimo. E o cara não pode ser empresário e pode ser político. Não. Ou ele escolhe ser empresário ou ele vai ser... É uma profissão. Ele ganha vale transporte. Então ele vai, meu irmão, de transporte público para o seu local de trabalho. Ele vai defender o povo. E quando um cara num país de primeiro mundo desse faz qualquer coisa errada que ele é... condenado pelas pessoas, nem pela justiça, pelas pessoas. As pessoas começam a te condenar nas redes sociais. O cara se suicida de vergonha. De vergonha. Porque não é um... É igual assim no Brasil. Não, você tá entendendo, cara? Enquanto isso não acontecer, que nunca vai acontecer... Não vai, aqui no Brasil porque não. Quem faz as leis são eles mesmos, então isso não vai acontecer. Você acha que eles vão votar contra eles?
Você tá entendendo, caralho, cara? Uma das coisas que a gente deveria fazer aqui no Brasil, no meu modo de ver, nós mesmos deveríamos votar nas leis, igual os países de primeiro mundo. Sim. Quem vota na lei são as pessoas. Exato. Referendo. Você tá entendendo, meu irmão? Plebiscito, sabe? As pessoas não vão no domingo votar na urna? Ó, gente, vai ter aumento do salário de vocês. Vamos, ó, o país consegue pagar o limite do teto de gasto até R$1.500 o salário mínimo. Então tá bom, todo mundo vai votar. Concorda? Não, não concorda. Então não vai ter. Então não vai ter. Exato. Aí a coisa funcionaria aqui. Outra coisa. Por que que as pessoas não aumentam o salário do povo no Brasil? Se poderia gerar muito mais dinheiro na economia. Se eu ganho R$2.000 por mês, eu vou comprar mais. Exato. Eu vou gastar mais. Ou eu vou comprar uma carne melhor se eu não tenho dinheiro. E por que, cara? Que eu juro por Deus, essa filosofia da política brasileira, eu não consigo entender. Ninguém entende, ninguém, né? Ninguém, cara. Ninguém. O país tem dinheiro sobrando, meu irmão. Tem. Tranquilo, velho. Pra fazer, ó, vamos colocar o salário mínimo das pessoas a um salário justo, R$2.000 por mês. Poder, cara, Portugal é um país que não pode comparar com uma França da vida, muito menos com a Alemanha. Para mim, o país mais igual do mundo, a Alemanha, não tem como comparar com nenhum outro da Europa. Tem um salário, acho que €700. Se a gente colocar na moeda nossa, pelo amor de Deus, né, cara? Aí o cara fala, não, é €700, é R$700. Então tá bom. Pega o valor de uma caixa de leite na Europa e pega o valor de uma caixa de leite no Brasil e compara com a moeda e faz a subtração do salário. Eu tava na Itália. Vai morrer de fome as pessoas. Eu estava na Itália em 2000. Eu fui pra Itália em 2019, 20 e 22. Estava na Itália, fui tirar minha cidadania italiana. Certo. Cara, o salário mínimo na Itália é €1.000. Naquele ano? 2022. 2022? É. Não, acho que mais. Não, €1.000. €1.000, né? €1.000. O empacotador do mercado, ele ganha o salário mínimo €1.000. Certo. O cara vive tranquilo. Ele vive, ele não sobrevive. Ele vive, ele consegue comprar uma casa financiada, claro, né? Sim. Comprar um carro, claro, e viver bem. Cara, eu morava em Boston em 2017, eu me lembro, uma parcela de carro lá em Boston era $200 por mês. Qualquer pessoa lá na América consegue ter um carro, não é à toa que carro lá é... É? Na Alemanha nem se fala, meu irmão. Na Alemanha é um dos menores juros. Eu nunca vi um país que trabalha com a população igual a Alemanha. Não é à toa que a Angela Merkel foi primeira-ministra 7 anos. 7 vezes, perdão. 16 anos. 7 vezes, cara. Então, eu juro por Deus, cara. Às vezes, é como você diz, ninguém consegue entender, não, meu dá. Irmão. Uma garrafa de água na Itália, de 2 litros, é 25 centavos de euro. É verdade, 25 cara. Centavos de reais. Você compra o quê aqui? Nem, não compra nenhum pirulito. Nem bala, mas... Não compra um pirulito, pai. Cara, e o mais louco de tudo, se a gente for entender... Como agora, por exemplo, né? O Bolsonaro tava falando que ia fazer a reforma tributária, que é o que nós precisamos mais urgente. Cara, os valores que chegam aos carros no Brasil, meu irmão. Tá um absurdo. Pô, vai pagar R$100 um Gol, mano. Não tem mais carro popular. Não existe. Existe. Não existe. Mais. O Kwid. 70 pau, mano. Um Kwid. Tá entendendo? Pô, pelo amor de Deus. E aí, quando as coisas começam a baixar de preço, que começa a dar uma estabilizada, o povo, puf, tira o cara do governo. Aí, meu irmão, só resta pra nós agora daqui pra frente pedir a Deus e orar. Orar, né? É verdade. Que esse moço aqui faça um bom governo aí e melhore a situação. O que a gente espera. E daqui, né, a 4 anos a gente volta falando, porra, que legal, véio, o governo do homem foi bom pro Brasil. Então tá bom, eu vou votar nele na próxima. Tá entendendo? Sabe quantos anos esse cara tem? 77. Mano, esse cara não tinha, não, nem poderia, mano, pela idade pra mim. Não, ele não poderia pelo que ele deve. Pela idade, pela... É, pra mim ele não é inocente, cara. Pela idade não, né? Pelo que mas o Biden 77 tem, anos? Tem quase 90, né? É. O Biden tem quase 90 anos. Mas só que... Mas é muito louco, cara, da gente entender isso. Eu gosto muito, você já percebeu já, que eu gosto muito de pesquisar. Engraçado. Um dia eu tava conversando com um amigo meu, cidadão americano, lá em Newark. E aí eu perguntei, cara... Engraçado que a nossa política brasileira, se a gente for olhar a nossa Câmara de Deputados no geral, ela custa mais caro do que o Parlamento Europeu, lá em Bruxelas. Todos os deputados federais da Europa, eles se reúnem no Parlamento em Bruxelas, é como se fosse Brasília do Brasil. O nosso custa mais caro, velho.
Lá na América da mesma forma, só que tem um porém. O cara lá é eleito para defender a filosofia que ele preza. Eu vou te explicar. Você trabalha só com agronegócio, então você só vai lá defender o povo do agronegócio. Você não vai votar em nenhum outro tipo de assunto porque não compete a você. É mais ou menos assim, cara, que lá funciona. As pessoas elegem aquele cara para aquela função. Ó, oh, meu irmão, você é um cara que trabalha bom para o povo. Você é um cara que faz uma ação boa para o povo das indústrias automobilísticas, um exemplo. Então você vai cuidar só daquela galera. Meu irmão, aqui, velho, é uma parada muito louca de se entender, de se explicar. E o mais louco de tudo é quem for contra o sistema, meu irmão. Não, é que é o pior. Aqui é um absurdo, cara. São 513 deputados. Pra quê? 81 senadores. Pra quê, mano, tudo isso, cara? E 8 anos, né, meu irmão? 8 anos, cara. Pra senador é 8 anos. 8 anos. Pra quê? Pra quê? Não dá pra entender, né, mano? Não consigo, essa parte... Vai, tira o Lula daí, meu irmão. Próximo. Próximo. O Nine, tira o Nine. Silas Franco. Cara, quem é o Silas Franco? É compositor também? Ele é compositor junto com o Michel Alves. Ah, é o parceiro do Michel. Isso. Cara, eu vou dar batalhador igual ele, né? Então, guerreiro. E meu verde aí também. Bom, sucesso, viu, meu irmão? Próximo. Mário Maraíza, cara. Conheci as meninas no estúdio do Dudu. Na época que eu ia mostrar a música pra galera lá. Através do meu amigo Nivardo Paz. Tem que trazer o Nivardo aqui, viu? Tem que trazer? Nivardo Paz. Anota o nome. Não é Nivaldo, não. É Nivardo com R, viu? Tá. O pai dele brigou com uma mulher no cartório porque queria botar um L. Não é Nivardo. Então já fica o convite aí pro amigo. Com certeza. Meu amigo Nivardo. Sem Paz, o L. Que me apresentou a Maior Maraíza. Nivardo é um grandioso compositor, cara. Produtor da Simone Simaria. É o cara que escreveu Recaídas, do Henrique Juliano, o maior sucesso da dupla. Você pode. Ó, e o Silas Franco mandou aí, ó, tá acompanhando você, ó, Silas Franco. Lembro quando tocamos na San Diego. Que legal, meu irmão. Comecei ali na Zona Sul, todo mundo sabe aí, viu? Silas, tamo junto, meu irmão. Vamos escrever alguma coisa junto aí, eu, você e o Michel. Vai sair sucesso, hein, mano? Uma pra nós. Vai sair sucesso. Sinal verde aqui pra Mário Maraíza também, dupla do Tocantins, que eu vi começar também do zero aí, as meninas. Começou compondo também pro Jorge Matheus. Pra muita gente se tornou um fenômeno aí, de 2016 em diante. Próximo. Henrique e Juliano, cara. Também uma dupla também foda também. Sinal verde pros caras. Também Tocantinense. Dois Tocantinense aí na sequência. Dupla número 1 da nova geração, viu, gente? Inclusive esse ano aí foi a dupla que mais estourou música aí. Eles? Claro. Parabéns aí pros meninos. Desejo muito sucesso. Dupla foda. Próximo. Próximo. Wesley Safadão, já gravou música minha, sempre canto elas com loucas em todas as lives. Cara foda, cantava A Carne é Fraca, Coração Vagabundo, como eu contei a história na época ainda do Garota Safada. Sinal verde pra ele, que admiro, um cara também que faz a gestão da sua carreira junto com sua mãe também. Cara batalhador, família, né, cara? Família. Próximo. Sucesso. Zé Felipe. Cara, o Zé eu conheço, o Zé pouco. Eu tive pouco contato com o Zé Felipe, mas também admiro, velho, ele por ter aproveitado essa oportunidade aí que o pai dele deu e realmente abraçou, entendeu? E hoje é sucesso aí no Brasil inteiro, do lado da menina dele, da Virgínia, né? Mas ele é talento ou é sorte? Cara, não acho que o Zé seja sorte, não. Eu acho o Zé também. Ele não é um Gustavo Lima cantando, nem um Bruno cantando, nem um Cristiano Araújo, que deixou muita saudade, que pra mim era o mais foda de todos, disparado. Ele era foda, entendeu? Um cara que eu, inclusive, me inspiro muito, Cristiano, e admiro bastante o Zé também aí, pra ser um verde pra você. Próximo. Michel Teló, verde pra ele também aqui, porque também foi um, como eu comecei falando, do Luan Santana. Um cara que abriu muitas portas também pra o sertanejo aí da nova geração, viu? O Michel veio do Grupo Tradição. É, ele era do Grupo Naquela época que estourou.
Lá vai o meu amor. Lá vai o meu amorzinho, né? Todo mundo lembra, aí era tradição nessa época. Aí depois é o Michel Teló solo aí. Sucesso. Mas ele sumiu um pouco, não sumiu? Cara, o Michel, inclusive, eu vi ontem ele postando, tava em Goiânia lá, produzindo um novo projeto, nunca mais estourou nada, né, velho? Então, faz muito tempo que eu não escuto esse cara, mano. O cara agora é global, né, velho? É, agora já era, né? Nem precisa mais também estourar nenhuma música. Próximo. Ei. Ah! Voltamos ao... Voltamos a de novo. Já tá na sequência, né, meu? Cara, veio pro Bolsonaro porque esse ano, como eu disse pra vocês, né, eu não estava no Brasil na outra eleição. Nessa eu dei o meu voto nele, já passou a campanha. E é isso, cara, desejo sorte aí na vida dele. E se o povo não fizer um bom governo, o homem volta de novo daqui a 4 anos. Eu acredito. Vai voltar? Eu acredito que ele volta. Assim eu espero. E você, Barba? É assim, eu não voto em nenhum dos dois, né? Eu anulo. É mesmo? É. Agora no segundo turno eu votei no Bolsonaro. Você anula porque não acredita em ninguém também, como eu comecei falando? É, eu não acredito primeiro no sistema, né? E segundo que os dois, assim, as ideias não me representam. Eu esperava uma terceira via mais forte esse ano. Eu também, acho, cara. Acho que a gente teve grande oportunidade pra surgir um nome aí. Meu irmão, o problema da situação... Mas não ia vir ninguém forte pra bater os dois. Velho, olha que louco, meu irmão. Vamos voltar de novo a falar de política. De novo, né? De novo. Já que a produção tá obrigando. É. A produção tá obrigando. Todo mundo falou uma só palavra. Pô, vamos votar... Eu acho que eu vou votar na Simone Tebet. Velho, aí vem o segundo turno. Tá lá a pessoa em cima do palanque. Que nos debates ela bateu fazendo... pra caramba, cara, na cara. Meu irmão, você tira o próprio Alckmin, pô. O Ciro? Não, o Ciro ainda de menos, porque o Ciro foi ministro de Lula, velho. Mas o Ciro, antes das campanhas, ele tem um canal que ele faz tipo react, né? Não sei se vocês já viram. Cara, ele bateu no Lula todos esses meses aí, bem antes do período eleitoral. É louco, cara. Ele bateu muito. Depois vai apoiar o cara, mano. Aí ele fala, tipo assim, mas você pode falar. Ah, meu posso. Irmão. Ele falava, posso falar com propriedade. Eu fui ministro dele, eu sei como a banda toca. Pô, ele tava. Ah, meu irmão. E você viu que ele ficou naquela, né? Tô apoiando, que o partido tava apoiando, ele disse, mas tava ali, ó. Mas tá dentro do jogo. Lógico. Meu irmão, aí você vem o segundo turno, você vê a mulher fazendo campanha, a Simone em cima do palanque. Quando foi hoje? Todos os dias eu leio o Globo antes de dormir. Todos os dias. O UOL, eu leio tudo antes de dormir, porque tá atualizado o que tá rolando no país. Sabe o que acontece? A mulher vai ser cotada agora pra ser ministra. Ministra. É isso que eu ia falar. Meu irmão, então você... Cotada não. Me responde uma coisa. Cotada não, pode colocar que ela é ministra. Não, e aí você fala uma coisa. Aí você vem dizer pra mim que não teve acordo político pra pessoa estar lá em cima, lá do palanque, trabalhando como louco. Pelo amor de Deus. Meu irmão, se eu tivesse no lugar dela, eu faria o mesmo. Sabe por quê? Eu estaria defendendo o meu lado. Então, mas assim, você não pode se apresentar como uma terceira via, então. Isso aí. Fala uma situação, muda o projeto pra todo mundo, demonstra pras pessoas que é uma pessoa diferente dos dois. Aí quando a roleta gira... Você vê que é tudo igual. Não, mas já começa um erro, porque em 2018 ela se elegeu nas custas do Bolsonaro. Agora ela... Não, mas todo mundo fez isso, agora, né? O Frota. Agora ela bate nos dois. Pelo amor de Deus. Segundo turno ela apoia o Lula. E a vice dela, a Gabrilli, falou, eu sou nulo. Essa sim. Essa, se ela se candidatar, eu voto nela agora. Se ela apresentar o projeto. Cara, sabe quem era um cara diferente no Brasil que iria ser foda? Era o governador de Minas, o Zema. Esse cara vem forte pra próxima eleição pro presidente. Ele não vai poder concorrer pra governo, né? Exatamente. Que é a segunda, sabe por quê? Porque o cara é gestor de multinacional, né? Isso. Acho que é uma das maiores de lá, né? Mas ele é a escola nova, né? Ele é do Partido Novo, né? Correto. O qual o próprio... Felipe Dávila também. Amoedo. O Amoedo me decepcionou também nessa questão. O cara vem de uma outra formação, de um outro universo, porra. Mas banqueiro, né, velho? Foram muito bem sucedidos no governo de Lula, né, velho? Quando que os bancos mais ganham dinheiro que o governo? Só puxar aí, mano. Então. Não, agora vamos falar outra parada. E essas manifestações? O que, que vocês estão achando? Meu irmão, cara, eu não sou. Eu sou totalmente contra tudo que impede as pessoas de ir e voltar.
Entendeu? Agora o ex-presidente, né? Agora ainda é presidente. Ele é presidente, né? O pessoal tá chamando ele como ex. Falando que é pedindo pro pessoal sair, né? Impedir as pessoas. Caramba, teve gente que morreu aí, cara, que não conseguiu chegar em um hospital. É muita sacanagem, né, velho? Meu irmão, isso não leva a nada. Não vai voltar o que já foi feito. O cara já se elegeu, ponto final. Vamos aguardar os próximos 4 anos e acabou, velho. Vamos ver o que é que vem. Mas vocês não acham que tem alguma coisa pra acontecer ainda, mano? Assim, ó. Eu acho que ele ficou muito quieto. Que nem eu até comentei aí que o Braga, né? Lá, o general Braga Neto lá, postou uma foto no Instagram de uma onça bebendo água e colocou aguardem. Eu imaginei o quê? Vem alguma coisa aí, eles sabem de alguma coisa. Mas, meu, com relação às manifestações, assim, tenho vários amigos, inclusive, que estão lá. Eu acho que não vai levar a lugar nenhum. Porque assim, estão pedindo o quê? Uma intervenção militar. Cara, não é o Bolsonaro que vai ficar no poder se isso acontecer. Se acontecer. E pra acontecer... A lei brasileira permite isso. Uma intervenção? Sim. Se houver alguma coisa que não esteja de acordo com os interesses do cidadão brasileiro. Mas assim, tem que estar acontecendo alguma coisa muito forte. Não tá acontecendo nada. É muito nada. Louco isso, né, cara? Porque desde 88, que fala é a Constituição... Isso, né? Que roubam e distraem e fala isso e fala aquilo e acontece as coisas na cara dura, velho. Meu irmão, tu quer um exemplo maior do que a própria Dilma? Me explica que lei é essa num planeta Terra que eu não conheço. Como que uma pessoa sai expulsa da presidência e ainda consegue ser candidata a senadora? É loucura, na, né, mano? Na eleição seguinte. E não é isso que eu tô falando? Meu irmão, cara, legal encontrar um louco contra essa filosofia. É loucura. Não dá, mano. É loucura, velho. É loucura. É só no Brasil, cara. É só no Brasil. É tudo no Brasil. Meu irmão, vou te contar. É sério, se você contar isso pra qualquer lugar do mundo, não existe, cara. Deixa eu te contar uma coisa. O Lula preso. Vai procurar um emprego com o seu currículo lá, antecedentes criminais preso. Você não arruma o cara. Enquanto eu conto a história do que eu vou falar pra vocês rapidão aqui, busca no teu Google aí, coloca ex-prefeito, ex-governador de Chicago, na verdade é Illinois o nome do estado, preso por corrupção. Faz só essa busca que enquanto isso eu vou contar pra você o que aconteceu. Esse cara... Que é, eu não lembro, recordo o nome dele. Agora ele vai falar agora aí, ele vai buscar. Ex-governador de Illinois, que é Chicago, tá? Que foi preso? Isso, ele foi preso por corrupção. Ele foi preso, se eu não me engano, em 2007 ou foi em 2006? 2009. Pronto, em 2009. Malandro, mas você não quer que eu fale esse nome aqui, ó. Rod Blagojevich. Pronto, beleza. É esse nome aí. É esse. Você sabe quando foi que esse cara saiu da cadeia? Ano passado, no fim do governo do Trump. 2009? Em 2009. 13 anos. Impeachment em 2009. Ele ficou praticamente 13 anos preso. Sabe por qual motivo? 14 anos de prisão. Pronto, 14 anos de prisão. Você sabe qual foi o motivo que esse cara ficou 14 anos preso? Eu tava vendo aqui, mas fala aí. Então já vou te adiantar. Ele foi acusado de vender a cadeira do Obama no Senado. Quando o Obama... saiu para ser candidato a presidente, Barba, ele foi acusado de vender a cadeira do Obama para o Senado. Algum senador comprou lá para poder entrar no lugar do Obama no esquema. Pegaram, eu acho que foi 3 milhões de dólares naquela época. Meu irmão... É, aqui ó, ele era acusado de solicitar empregos e doações eleitorais em trocas de benefícios do Estado. Tira o celular, fala, mas... É, ele foi sentenciado a 14 anos de pena em uma prisão federal por prática de corrupção, incluindo a tentativa de vender a vaga do Senado que foi deixada por Barack Obama. Beleza, então. É isso aí. Aí eu vou seguir com a história. Ele era governador de Illinois. É como se fosse São Paulo e São Paulo capital. Se a gente perguntar pra qualquer pessoa, nunca viu nem falar nesse nome. Então era o estado onde Chicago tá. Certo? A capital de Illinois é Chicago. Então, Barba, esse cara foi acusado de vender a cadeira do Obama. E ele ficou nada menos do que 14 anos preso. Sabe o que aconteceu? Do mesmo jeito que aconteceu no Brasil, irmão. Igual. Do mesmo jeitinho. Aécio Neves foi afastado do Senado. Foi para o Senado. Para ele ser julgado. Todos os senadores do partido dele e de todos do Senado votaram a favor dele ficar no Senado. E ele continuou como senador. Você sabe o que aconteceu com esse cara?
75 votos a zero. Até os colegas de partido dele votou a favor da prisão do cara. É isso. Acabou, meu irmão. Aí você vai ficar discutindo política num país, cara, onde é justamente o sistema, o oposto. É louco, meu irmão. É triste, né, mano? Só que a gente tá falando de um assunto aqui, Barba, que eu não tô falando aleatório, não. Mando você buscar no Google, meu amigo. Eu vejo, eu leio, eu busco, eu pesquiso. Pra ter essa notoriedade do que a gente tá falando aqui hoje. Tá entendendo, meu irmão? Infelizmente, é o que você falou, meu amigo. É o sistema. Não, é bizarro. É isso, cara. É bizarro. Dadai Negro mandou aí, ó. O Lula não pode ser preso por conta da idade, mas pode ser presidente do Brasil. Mano, palhaçada, mano. Cara, e assim, ele não consegue, ele não explica. Não, ninguém explica. Não, mas ele podia chegar e falar assim, ó, pessoal. Não, mas ninguém consegue explicar. Eleito, agora eu vou explicar o que aconteceu. Nem essa dignidade o cara vai ter, mano. Jogou bem na viúva. Ô, Barba, você viu, não, na morte. Você viu quem é o cara que sabe toda a verdade de tudo isso aí? Porque ele comprou todos os partidos, ele não tem lado partidário, ele tem esquema de dinheiro. Eu vou te explicar por quê. Interessa pra ele licitações. Sim, tanto é que... Marcelo Odebrecht, pô. Marcelo Odebrecht é o cara que sabe todo o esquema de tudo aí, é ele, porque ele não comprava partidos. Ele comprava o PSDB, comprava o PT, ele comprava licitações. Se o cara tem uma estrada pra fazer no interior de São Paulo e ele é PSDB, ele comprava. Porque ele quer construir, ele quer ganhar. Foi assim que ele fez com todos os estados do Brasil, meu amigo. É. Entendeu? Muita grana, né, mano, envolvida nesse bagulho. Lembra dos depoimentos que ele dava lá na época do mensalão lá que era pra ser preso? Lá no. Você fala o Lula ou o Marcelo? O Lula. Aí a juíza uma hora pergunta assim, quanto que o senhor tem faturado por mês? Ele não sabe falar, 6 mil? Não, tem mês que é 20, é 30 mil, não sei o quê. E o próprio Ciro falou assim, ele ganhou 20 milhões de reais em palestras. E quem foram as palestras que ele deu? Quais empresas? As empreiteiras, todas que estavam no esquema, ó. O Debrecht, todas, tá lá. E 99% do Instituto Lula é dele. E foi tudo em cima do Instituto, nada no CPF. Ladro, né, pai? Cara, loucura, meu irmão. Bizarro, vamos torcer pro nosso Brasilzão dar exato, certo. Vamos torcer. Bora pro próximo. Bora. Bora, Bolsonaro. Tamo contigo. Senão a gente vai ser cancelado. Simone Simaria, falamos dela aí, ó. Verde aí pras meninas, super talentosas. A gente torce, né, cara, que volte a dupla aí. Sim, a Simone agora já começou a fazer uma turnê. Foi anteontem o lançamento dela no CTN. Eu vi um vídeo aqui em São Paulo. Eu vi um vídeo que era show da Simone, né? Da Simone. E Simone. A Simone aparece pra cantar umas músicas com ela? Foi no Estância. Mas ali foi. Mas elas não estavam brigadas? Uma parada à parte. É. Eu não entendi nada. Eu falei, ué, não tava brigada? Pois é, meu rei. Ela aparece lá no palco pra cantar. O mais louco de tudo da gente entender da música, né, cara, é que são centenas de anos, dezenas de anos, centenas não, dezenas de anos, correndo atrás dos sonhos, né? E aí chega, concretiza um negócio, briga e separa. Briga, né? Então, como pode, né, mano? É louco isso, né, velho? Ó, a Dadai Negro é do seu fã-clube. Beijo, minha linda. Ela falou que te adoro demais. Central do Diego Faria em peso aqui. Ela mandou aqui de novo, ó. Ela não, não é ela não. Ela apagou. Mas ela mandou assim, que ela tem... Eu li. Você leu? Li. Ela falou que ela tem certeza que o Bolsonaro ainda vai voltar pra presidência, que ele tá com uma carta na manga ainda. Foi isso que ela mandou. Ela agora que ela apagou. Tá tudo muito, muito esquisito. Tá esquisito, tá esquisito, pai. Ô, cara, entrou, Melody, ó. Melody. Cara, eu vou dar a verde pra Melody, porque a gente gravou uma música nova junto agora, fizemos agora uma música junto. E já tem quase 15 milhões de views em 30 dias a nossa música nova. E a Melody tem me ajudado muito, cara, a mostrar pra essa garotada nova meu novo som junto com ela. Entendeu? Teve muita matéria em Caderno Pop, Line Pop, inúmeros perfis aí da garotada nova aí. Que essa menina aí tem muito futuro. Tem. Muito futuro. Precisa só ter um pouco mais de direcionamento aí na carreira dela, mas ainda tem muita coisa pela frente, é super nova. O pai dela tá junto aí com ela, cuidando de tudo, pra seguir aquela linha, né?
Ela tem 15 anos só, né, mano? 15 anos. Ela não sai dos 15, né? Não sai dos 15. Desde quando eu me conheço por gente, ela tem 15. Mas como surgiu a oportunidade de você fazer uma música com a Melody? Cara, surgiu justamente através da galera da Condzilla, né, velho? Da Conde. Exatamente. Tive o prazer de conhecer todo mundo. E aí veio o Edinho, que é quem nos apresentou hoje aqui, sim, cara. E me apresentou para o pai dela e mostrou a música. A Melody gostou da música, tivemos que mudar um pouco da letra, porque a letra era uma letra com uma pegadinha safada, gostosa, da galera acima de 18 curtir. E o público dela, a garotada de 15, 16 anos, o público tinha, né? E tivemos que alterar a música. Mas foi uma parceria muito legal. Acho essa menina um fenômeno, assim. É uma desenvoltura, a presença de palco gigante ali no videoclipe, se vocês assistirem, da música Beijo Vicioso, viu, galera? E a galera critica muito ela, cara, que eu não sei o porquê, velho. Porque o brasileiro gosta mesmo de ir lá só. O cara não vê nem o vídeo, meu irmão. O cara não vê nem o vídeo, mas quando começa, parece a tomar raiva daquela pessoa, vai lá só criticar. O que foi bom porque os haters ajudaram a gente, velho. A minha música bateu top 5 em inúmeras capitais do Brasil aí, graças a vocês. Os haters, né? É verdade. A gente agradece os haters também, né? Ah, ela deve amar os haters. Não, ela deve. Porque assim, eu acredito muito no sucesso dela, se deve aos haters. Que de tanto que a galera fala mal, você acaba... O pessoal vai... Deixa eu ver. Deixa eu ir atrás. Lógico. Ela é ripada só nisso, velho. E ela entendeu? Não tá nem aí, né, mano? Não tá nem aí, meu irmão. O importante é que tá dando tudo certo. Desejo muito sucesso pra ela. A nossa música junto, como eu falei, batemos a média aí de... A meta, né? Já estamos aí 15 milhões já em 30 dias. Graças a vocês aí, viu? Haters. Obrigado. Obrigado. Agradecemos. Então, Melody aceita. Manda o próximo, Produças. Tá caprichado hoje, acho, mano. Que acabou. Acabou? Acabou. Pra fechar o time, né? Acabou. Isso aí, galera. Voltando aqui, né? Conta como você decidiu ir pra Europa e como é que foi o período lá. Ele ficou curioso aí pra entender ali a história. Sua carreira. Cara, pra mim. Acontece alguma coisa. A milhão aqui, né? Cai pra baixo. Foi louco de tudo isso aí, porque eu deixei o Brasil assim com uma agenda muito cheia. Tinha muitos projetos, muitos programas de TV, inclusive a própria Arleide, minha assessora de imprensa, fala hoje assim, não entende por que eu fui embora naquele momento. Só entende. Tinha muitas datas vendidas? Todos os shows que tinham vendidos. Eu cumpri todas as datas, todos os shows. Graças a Deus eu tenho os meus braços abertos em todo lugar do Brasil, porque eu nunca falhei com ninguém. Se tinha show que eu não recebi, o que eu deixei de receber, eu tava lá pra cumprir, porque o público não tem nada a ver com isso, né, meu irmão? Então a gente tem que ser profissional. E quando eu cheguei na Europa naquele momento, eu cheguei com o único pensamento, não voltar mais. E por quê? O lugar que você foi, La Coruña, né? Eu primeiro fui morar em Portugal, que era onde eu tava fazendo muito show, país assim que me abriu as portas, e eu queria aprender um novo idioma. Então, se eu ficasse lá em Portugal, eu só iria falar só português, que já é a nossa língua. E aí, a mesma coisa de você tá morando nos Estados Unidos e tá convivendo só com brasileiro, né? Então, você não aprende nunca o idioma naquele lugar. E aí, cara, foi legal, porque como eu já tava fazendo muito show lá, eu comecei a montar uma estratégia da seguinte forma. Se eu ficasse fazendo um show só pra brasileira, a galera ia, tipo assim, saturar de mim muito rápido. Então eu começava a fazer show em Portugal, pegava o público português, que já era aderente à minha música, Elas Ficam Loucas. Inclusive eu tô voltando agora, viu, gente? Já tô contando em primeira mão aqui, que esse mês tem 12 shows do Diego Faria na Europa. 12? Portugal, 12. Começa a partir do dia 12... de novembro, 12 shows do Diego Faria agora em novembro. Daqui 10 dias. A gente vai fazer divulgação do meu novo lançamento e da minha nova turnê 2023. Do mesmo jeito que eu fiz agora em outubro, que no Brasil a gente está indo fazer agora na Europa, esses novos shows. E aí quando eu cheguei na Europa, tipo assim, foi tudo muito novo para mim, mas eu também já tinha uma carta de amizade muito grande espalhada, porque eu já tinha ido muitas vezes fazer shows. E a minha forma de comunicação, de fazer amizade fácil ali, outra ali, comecei a fazer shows em outros países. Então quando você toca
um bom lugar aqui da gente, o cara te indica pra outro lugar, pra um outro lugar. Ó, isso aí lotou a casa. E aí, meu irmão, chegou o ano de 2017, que eu viajava da seguinte forma, quando não tinha show na Europa, eu tava nos Estados Unidos. Quando não tinha show nos Estados Unidos, eu tava na Europa. Então eu ficava o mês inteiro viajando sem parar, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Ia fazer show na Filadélfia, outra hora eu tava em Miami, outra hora eu tava em Boston. Massachusetts tem muito mineiro, então a galera ama música sertaneja. E aí eu comecei a fazer shows, Barba, onde os grandes artistas não iam. Então a galera ia fazer show na Europa, cantava só em Londres, cantava só em Lisboa, cantava no Porto, cantava em Bruxelas, que tem muita gente de Goiás, cantava em Paris uma vez ou outra, cantava em Amsterdã, também na Holanda, muito brasileiro, mas não ia nos outros lugares, eu viajava nas metrópoles. Então eu ia fazer show em Stuttgart, na Alemanha, que tem muito brasileiro, ia fazer show na Áustria, ia fazer show no interior na Itália, cara, eu cantei em todas as cidades polos ali do interior da Itália, desde Turim, a Milão, a Roma, São Francisco, até em São Francisco de Pádua, tive lá também, em Bolonha, Firenze, todo lugar ali da Europa eu viajei muito fazendo show. Nossa, que e legal. Aí quando os brasileiros começaram a enjoar do Diego Faria, eu montei um show em espanhol. Aí eu comecei a entrar nas baladas dominicanas, cubanas, porto-riquenhas, mexicanas, latinos em geral. Então foi mais ou menos assim o meu percurso ali na Europa. E falaram que você vai passar seu aniversário na Europa, então. Você faz aniversário dia 28 do 11. 28 do 11. É, o pessoal é... Já tava com saudade já, rapaz, de chegar essa data. É uma data muito, muito feliz pra gente, né? Sim, mais um ano de vida, claro, né? Passa tão rápido, né? Passa. Eu lembro quando eu era pequeno, eu falava, mano, eu quero ter 18. Pegar minha bike, né, meu mano? Tirar habilitação, dirigir, entrar nas baladas. Deus me livre, eu voltaria um pouquinho, viu, mano? Eu voltaria. Você chegou a conhecer a Marília? Marília Mendonça? Conheci, cara. Eu conheci a Marília Mendonça, por incrível que pareça, 2 semanas antes dela morrer. Eu ia gravar meu novo DVD em Goiânia. E aí eu tive no show dela em Campinas, pra convidar ela pra participar do meu DVD e tal. Assim, muita gente participando do meu DVD. Já tinha João Bosco Vinícius, já tinha Kleber Cauã, Guilherme Benuto, quem mais? A Priscila Senna. Não, a Priscila Senna veio depois. O Diego Arnaldo. Tava tudo certo pro Cleide Romário também participar. Já tinha convidado o Jorge Mateus, enfim. Todo mundo já aceitando o convite. E aí, na semana do meu DVD, cara, eu tive que cancelar a gravação do meu DVD em Goiânia porque a Marília morreu. Infelizmente. E era uma monstra também, né, mano? Demais, cara. Nossa. Começou como eu também, compondo, cara, pra todo mundo. Começou ali compondo pro Henrique Juliano, começou compondo pra todos os artistas, Neto Frederico, pra toda a galera da workshop em Goiânia. E aí, infelizmente, meu irmão, depois de já consagrada, veio a falecer, né, cara? Foi a mesma coisa do Cristiano Araújo. É, mano, e é tragédia mesmo, né, mano? O Cristiano ainda foi pior, porque o Cristiano morreu realmente quando estourou. Estourou, morreu. A Marília ainda passou muitos anos ainda. Ah, mas tinha muito ainda pra estourar ainda, né, meu? Porra, bicho, a vida da gente é louco, né? É um sopro, né, mano? É. Você viu Mamonas? Mamonas Assassinas. Mesma coisa. E é tudo tipo de avião mesmo, né, mano? Avião é loucura. Morro de Gabriel Diniz, né, amigo? Gabriel meu, Diniz conheci também. De muitos anos também. Lá na Paraíba também. Da Paraíba? Pessoa, é. E também é um fenômeno, hein? Estourou, cara. Ali na... Quando explodiu com a música Jennifer no Brasil inteiro. Deus levou, né, cara? Mas tem um porquê, né? Chegou a hora. É verdade. Ninguém vai na véspera, né, Barba? Não, pô, só o peru. Só o peru. Mas é o dia dele, né? É o dia dele. Véspera pra dia 24. Quem é o cara que mais representou o Brasil fora pra você? Na música? Geral. Ou geral? Senna. E pra você? Acho também o Senna, hein, pai? Senna e o Ronaldo Fenômeno, cara. Ah, mas... O Ronaldo chegou a ser um dos ossos mais reconhecidos no mundo aí, né, cara? Só perdi mas a mas o Senna, eu acho que, mano, acho que mais, hein, mano? É, cara, é assim, eu fico entre os dois aí. Eu acho que o Ronaldo também, Barba. Senna e Ronaldo.
É que eu sou muito fã do Senna, né, cara? Então, tipo assim, sempre vou falar dele, assim. Eu acho que o Ronaldo também foi. Cara, eu sou tão fã do Senna, meu amigo, que eu fui conhecer onde ele morou, no Algarve. Eu conheci o cara que comprou a casa dele, lá no Quinta do Lago. Conversei com o caseiro que foi da casa dele. Caramba. Eu tava vindo de Sevilha. Fui lá na casa do Ganso quando ele tava jogando lá em Sevilha. Um cara assim que eu tenho um respeito, uma admiração muito grande. Porque eu tive o prazer de cantar no aniversário dele. E foi o dia que o Neymar subiu no palco lá comigo e minha música explodiu ainda mais no Brasil inteiro. Naquela transição que o Neymar tava indo pro Barcelona, ninguém sabia onde o Neymar tava. Aí o Pânico tava lá tentando entrar no casamento, era muito legal, né, velho? Pânico era, era. Pô, era legal. Mano. E aí foi ali, quando eu tava voltando pra Lisboa, que eu tinha um show em Lisboa, aí eu falei, agora, tava aí um amigo meu, eu falei, agora eu vou pesquisar aqui onde o Ayrton Senna morava. Aí hoje tem tudo Google, cara. A gente foi lá em busca. E os condomínios na Europa são todos abertos, não tem entrada. É tudo aberto? Tudo aberto. Inclusive, eu passei na frente da casa do Alex Ferguson, ex-treinador a vida inteira do Manchester. Mora lá no Algarve também. Agora é Sir, né? Senhor, né? Agora é Sir. O cara chegou no... Entendeu? Caralho. E aí tudo eu aberto. Fui lá, tem a avenida Ayrton Senna dentro do condomínio, a placa. Quem me acompanha no Instagram há muito tempo aí, a galera, eu mostrei isso, acho que foi por volta de 2017 ou 2018. O Ganso ainda tava jogando no Sevilha, no time do Sampaoli, inclusive. Eu acho que é 17 ou 18 mesmo. Acho. É, acho que 2017, 2018. É. Aí eu fui lá, conheci de perto, o cara que era fã dele, cara, comprou a casa que foi dele. O cara me contou várias histórias aí, que ele treinava com uma Ferrari, velho, daquela época dos anos 90. Uma Ferrari esportiva, ele treinava dentro do condomínio, cara. Uma Ferrari, ele era monstro, né, pai? Não, não tinha como, mano. E é outra época, né, mano? Era no braço, né? Era, não era no... Não era aqui, né, mano? Não, tinha cara. Tinha que trocar marcha, né, mano? Você não tinha um botãozinho pra regular a suspensão, freio, asa... Meu irmão, aí a gente fica pensando hoje... Olha a quantidade de serviços sociais que esse cara fazia pelo Brasil e ele nunca quis que fosse divulgado nada. Hoje o artista doa no Instagram aí dois cilindros lá pra Manaus, que tava morrendo todo mundo. Posta. Pá, posta. Ah, o cara vai doar a cesta básica aqui na esquina aqui. Quanto foi que o Senna doou, cara, antes de morrer? Que a irmã descobriu $500 milhões, irmão. Pras crianças do Brasil, onde é o Instituto aí do Senna. Né? $500 milhões, meu irmão. Cara, pode pôr no mundo aí, velho. Aí. Sério. Não, sem ninguém saber. Ele não, meu irmão, ele condenava. Era igual o Antônio Hermínio de Moraes. Mesma coisa, dono do Grupo Votorantim, os maiores empresários, os maiores empregadores do Brasil. Já chegou a ter 200 mil funcionários. Entendeu? São filosofias, né, meu irmão? É, o cara tá fazendo o bem e não quer... holofote, né, cara? Pra exatamente. Isso. Então eu admirava muito, cara, essa parte do Senna, assim, que insiste. Mas eu posso falar uma coisa pra vocês? Eu não vejo também por esse lado que a pessoa quer holofote. A pessoa que filma, que grava, que mostra, quer se mostrar. Eu acho que essas pessoas também... Não são todas, claro. Não são todas. Mas lógico. Também tem pessoas que faz pra tentar ser inspiração pra outras. Sensibilizar outras pessoas. Sim. Entendeu? Entendeu? Porra, mano. Dou uma cesta básica. Faça como eu, dou uma cesta básica. Sim, claro. E se não mostrar, o pessoal não vai ver. Muito legal. Então, tem gente que realmente vai fazer as coisas e mostra pra se engrandecer. Só que hoje, cara, na era do Instagram, aparece 500 mil perfis de fofoca que vai publicar lá. Bababá, fulano deu não sei o que, não sei o que, não sei o que. Às vezes não é nem um cara, velho. Sim. Entendeu? Às vezes é uma pessoa mas que passa a ver e... Mas mano, a galera quer like. Aí é que tá o X da questão. É, isso é verdade. Galera, tem inscritos, né? Seguidores. Exatamente, velho. É complicado. Infelizmente, como você disse, tem os dois lados. Sim, da tem. Existe o cara que quer fazer o bem. Eu acredito que seja menos. A pessoa que quer fazer o bem mesmo e quer inspirar alguém, eu acho que isso seja menos. Agora, quem quer ganhar mais soma, acredito que seja exatamente a maioridade. Ó, quando eu tava fora do Brasil, todo ano que eu vim à minha cidade, eu fazia um show beneficente na minha cidade. E eu ia pessoalmente distribuir, cara, teve um ano que a gente arrecadou, acho que foi 14 toneladas de alimento. E eu doei tudo ao bairro mais pobre da minha cidade lá, em Areia, lá na Paraíba. Meu irmão,
foi um dos dias mais abençoados que eu tive na minha vida, que eu lembro que eu entrei em casa de pessoas, meu irmão, que não tinha uma cadeira, velho. Você sabe aqueles banquinhos de madeira pequeno? Era a cozinha das pessoas, velho. Aí realmente você vê o que é a vida, meu irmão. Entendeu? Que às vezes a gente não valoriza por nada. Reclama de tudo, reclama, né? De tudo demais, entendeu? E eu via gente brigando por um pacote de macarrão ali, eu entregando pras pessoas, entendeu? E é um projeto que eu quero voltar a fazer de novo. Eu fiquei esse tempo todo afastado, na pandemia a gente ajudou demais, todos os artistas, tivemos inúmeras doações, ajudamos muita gente. Teve uma live minha que eu fiz no supermercado Pague Menos aqui do interior de São Paulo, que também doou mais de 10 toneladas de alimentos também para Campinas e região. Ou seja, o mercado sertanejo fez muito na pandemia. Fez muita doação, ajudou muita gente. Como da mesma forma você acabou de citar, tem gente que também se aproveita da mesma situação. Lógico, pra querer usar o que não deve. Exato. Pra se engrandecer, né? É, cara. Assim, eu fumo. Gente, o bate-papo tá tão maravilhoso aqui que meu compadre já fumou uma carteira de cigarro em mim. eu não tô nem assistindo o jogo do Corinthians. Não tá mesmo? O que aconteceu? Coloquei hoje. É que ainda começou agora, né? Começou agora. É, então é por isso, mas você vai colocar ainda. Não, já tem 20 minutos. É, você isso, vai colocar, meu ainda. Mano. E você gostaria de gravar alguma música com algum cantor que você sonha? Tipo, mano, essa pessoa, eu quero gravar com essa pessoa um dia. Cara, assim, uma das realizações dos meus projetos, cara, é gravar com o Jorge Mateus por ter feito parte da minha história. Quando eu era um mero compositor, um sonhador. Inúmeros shows, o Jorge e o Matheus me davam a oportunidade de cantar junto com eles, subir no palco com eles em vários lugares do Brasil aqui, Itapecerica da Serra, lá em João Pessoa, em Limeira. Inúmeros shows, quando minha música estava explodida com eles, eles me chamavam, mostrava pro público. Cara, isso é poucos artistas que fazem isso. Sim. Entendeu? E um cara que, se tivesse vivo aí, que eu tenho uma admiração tremenda por ele. Inclusive as pessoas brasileiras não têm noção do que esse cara é conhecido no exterior, mas que também tá com Deus. Eu queria ter nascido na época desse cara, velho. Ter gravado uma música com ele, era o Nelson Ned. O cara era um gigante, velho. O cara falava um espanhol sem acento. Yo me hablo espanhol muy bien, pero no un poquito, en comparación para Nelson Ned, era muy bravo. Arriba, la diante. O cara era fenomenal, um gigante. Lotou o Candy Hall, a maior casa de show de Nova York, 4 dias nos anos 90. Só que infelizmente, cara, era um cara que não soube lidar com o sucesso. Ganhou milhões de dólares, teve casa na ilha de Miami, onde o Lebron James mora. Já pensou nisso, cara? O cara chegar na... Cara, você vê hoje o Gustavo Lima postando, vou começar uma carreira internacional, cara... Não tem um latino no mundo que você converse nos Estados Unidos que não conhece quem é Nelson Ned, velho. E Roberto Carlos, são os dois. Se você entrar no Instagram do Roberto Carlos agora, você vai ver, ele teve recente lá no México, você vai ver todos os shows dele cantando em espanhol, pô. Ah, mas ele há muitos anos, né, já canta, né, cara? Sim, exatamente. O Nelson Ned era o mesmo caminho, a mesma trajetória. Aquela parada das gravadoras que pegava o artista, vestia você, vou gravar em inglês, vou gravar em espanhol e o mundo vai te conhecer. Entendeu? Às vezes eu fico, meu irmão, de madrugada, antes de dormir, dando uma olhada nos vídeos do Nelson. Porque eu tenho um projeto também... De gravar músicas em espanhol para que eu possa também atingir um público maior. Legal. Na minha carreira, entendeu? Isso é... A gente tem que se inspirar no que deu certo. Exatamente. Né, meu amigo? E o Nelson Ned não era um cara que tinha muita mídia aqui, né? Não tinha, mas eu sei porque o Nelson não morava no Brasil. O Nelson morava na América. Então o foco dele era Paris, era Nova York, todos os lançamentos de CD dele era lá em Los Angeles. Então era um cara totalmente focado. Só que era um cara que, se a gente for olhar aqui no Brasil, por ele ter 1,10m, era chacota, né, meu amigo? Ele tinha 1,10m? É, tinha 1,10m. Era um anão.
Com certeza, se colocar uma música aí no YouTube, você vai. Mas tudo passa, tudo passa. É dele? Ah, agora já era. A música agora. É que assim, não era um cara que tinha muita mídia aqui, né? Talvez ele morar fora. Cara, era uma criança, então, 1,10m, mano. Era o tamanho de então, não, ele era. Anão? Sim, anão mesmo. Anão mesmo. Cara, mas tinha uma voz de outro planeta, então, cara. O cara era foda. Ah, o Brasil tem muitos artistas assim. Tem. Que eram fenomenais e não tinham o reconhecimento que deveria ser. Cara, você. Calbi Peixoto. Você que é um da nova geração, que ele é um cara que tem muito reconhecimento aqui. Mas fora mais ainda é o Seu Jorge, pô. Seu Jorge. Entendeu? Acabei de ver agora, vai ter uma turnê do Seu Jorge na Europa, junto com o filho do Tom Jobim. Cantando Tom Jobim. Acabei de ver no Instagram de um empresário de lá da Europa, que eu acompanho a galera de lá. Sim. Daniel Jobim. Vai ter agora uma turnê do Seu Jorge lá agora. Tá tendo uma turnê aqui do Alexandre Pires com ele. Olha que legal. Irmãos, né? Chama. Isso. Irmãos? É. Vai estar agora cantando o Tom Jobim. Seu Jorge começou, né, a fazer sucesso lá fora, né? Seu Jorge, exatamente. Ele morou muito tempo na Itália, morou muito tempo lá em Paris, na França. Foi onde ele começou esse trabalho. É um cara que eu admiro muito, cara. Fala 7 idiomas. Tem base, meu irmão. Deixa eu te fazer uma pergunta. Quanto custa uma composição? Você vendeu uma música? Cara, uma composição, pra galera que tem a curiosidade de saber, música boa, primeiramente, não tem preço. E segundo, é difícil você encontrar música boa no mercado. Tem muita gente, por exemplo, a galera quando descobre o telefone do artista, meu irmão, é muita mensagem de compositor diária mandando música. Ninguém vai ter como ouvir tudo aquilo. Quando você acha uma música legal de um compositor, geralmente uma liberação normal de uma música gira em torno aí de 3, 4 mil reais. E uma exclusividade de um ano gira em torno aí de 10, 12 mil reais. Depende do acordo que o artista vai fazer. Então, se você acredita naquela música, a música não é composição tua. Você vai trabalhar ela, você vai pegar uma exclusividade da música. Como você vai investir numa música sem ter exclusividade? Aí um outro artista maior do que a tua dupla, do que o teu artista escuta, vai pegar e vai te engolir. Como já aconteceu muitas vezes no mercado. É, eu acho que Morango do Nordeste lá, né? Você é o Morango aqui do Nordeste. Quantos não gravaram essa música? Cara, aí foi muito sucesso, hein, meu irmão? Lá aí, Seus Teclados, né? De quem que era essa música? Isso era de um compositor, acho que lá do Maranhão, cara. Essa música era do Pernambuco. Cara, faz mas tempo estourou essa música com, é antigo, né, mas mano? Estourou com Laí de Seus Teclados. Aí depois todo mundo gravou, velho. Cara Metade, né? É, acho que era Cara Metade, né? Cara Metade. Era. Mas acho que tinha... Franca Aguiar no forró. Franca Aguiar também. É, Barbinha, vamos virar compositor, pai. Olha. Vamos. Mano, canetar ali, ó. Mas você caneta um pouquinho, vai que dá um. Vai que dá bom. Vai, né? Não é? Vai. Ou a gente pode roubar umas dele, do Michel, e colocar nosso nome, cara. Nossa, faz o cara trazer a pasta. Composição Barbie Rafa. O Michel Alves, ele fazia, como é que era? No celular, né? Dos cadernos, não era? Ah, o Michel Alves, ele fala que tudo pra ele virar música. Não, mas onde ele escrevia, tudo. Que a gente fala, você não tem medo de perder as letras, não? Não, mas no celular não. Não era ele? Acho que não, mas não. Teve alguém, a MC que veio aqui, tipo o Alvin, acho que é o Alvin, alguma coisa assim. Que falou que der tudo no celular. VHS. Cara, eu não consigo escrever no celular. Pra mim compor música, velho, é só no caderno e a caneta, eu tenho que estar olhando, velho. E aí vem aquela letra linda, né? E quanto tempo dura? Letra de merda. Quanto tempo demora pra compor uma música? Irmão, essas músicas aí, cara, que você... isso não existe parâmetro. Olha que louco, semana passada tem um amigo meu, chama Eliade, que ele é fenômeno no TikTok aí, e ele veio pra São Paulo, veio junto comigo e tal, ele faz umas pegadinhas e tal com a galera, e aí ele me convidou pra gravar uma música, e me mostrou algumas composições, eu não gostei, e eu tava muito ocupado, cara, porque na sexta-feira eu tinha show no Vila Cauto, um show de uma responsabilidade muito grande pra mim. Sim. Imagina se eu tava com tempo pra compor e eu falando toda hora pra ele, Barba. Eu falava, meu irmão, eu vou compor essa música contigo. Eu vou compor essa música contigo. E cadê tempo? Cadê tempo? Irmão, faltando meia hora pra gente vir encontrar o RD,
aqui na Condzilla, agora na Portuga Records, agora mudou de nome. É, saiu a música, velho. Eu tenho aqui um registro. Em meia hora? Meia hora, compus a música do cara. Eu tava com a voz cansado pra caralho, meu irmão. Quem tem dom, tem dom. Né, mano? Tem que nascer. Tá registrado? Tá registrado? Vai dar direitos iguais depois. Esqueça, não se desespere, te dei toda a chance e você perdeu. Minhas amigas querem. Refrão. Eu tô pegando todas elas, são gamarem. Eu tô pegando todas elas, são gamarem. E você se fudeu porque eu faço gostosinho. Em meia hora. Eu tô pegando todas elas, são gamarem. Eu tô pegando todas elas, são gamarem. E você se fudeu porque eu faço gostosinho. E você se fudeu porque eu faço gostosinho. Em meia hora. Meia hora? Meia hora, velho, saiu essa música. Não chegou nem isso, velho. Eu peguei o violão. É sua essa música? É, minha e do Eliade. Vai dar direitos autorais no vídeo aqui, vai derrubar nós depois. Vai não, eu não lancei. É inédita, gente. É inédita. Então, exclusividade aqui. Ó, essa música a partir de hoje passa a ser nossa. Passa a ser nossa. Direitos nossos. Na sacada. Já era, toma, Mendy. Esqueça. Ó, vou ler aqui, ó. A Dai. Dadai, né? Negro mandou aqui, ó. Falou que ela tá triste, que ela não vai poder levar um bolo pra você, né? Você não vai estar aqui. E que vai fazer. E que vai fazer um ano da gravação do DVD, que foi dia 29/11. Verdade. Foi meu presente de aniversário. E o Renan Ramos tá falando aqui, ó. Inclusive tem um. Acho que do assunto que nós tava falando da. De fazer pelos outros aí, ó. Inclusive tem um cara nesse podcast aí que odeia que fala, mas ele ajuda muita gente. É um cara de coração enorme que não cabe no peito. Abraço. Quem é esse cara? Obrigado, Renanzinho. Nós sabe, né, pai? Nós sabe. Não, mano, tem que ajudar o próximo sim, irmão. Que sempre, bom, sempre. Irmão. Tem que ajudar sim. Isso aí, cara. Com certeza. A gente não pode ajudar todos. Mais um pouquinho o que a gente pode. Conhece, né, com irmão? Certeza. Coração de cada um, né? Obrigado, irmão. Deus abençoe, papai. Conte sempre comigo aí. E a Dadai Negro falou, posso fazer uma pergunta? Pode, manda a pergunta aí pra nós. E ela mandou embaixo, Barba. Di, você é foda. É isso. E manda pergunta aí, pô. Pode mandar. Fica à vontade. Beijo pra você, meu amor. Te adoro. Você sabe o carinho que eu tenho por você. Por todos os meus fãs. Tô com saudade de você. Uma pena que você não teve no meu show aqui no Vila Caltra, em São Paulo. Meu irmão, quase 350... Acho que mais de 350 pessoas eu atendi no Vila. Acredita? Caceta. Comecei a atender todo mundo às 11 horas da noite. Terminei faltando 10 minutos pra entrar no palco. Era 1h20, entrei 1h30 em ponto no palco. Só de eu ter que trocar de roupa e depois saí do palco 3h30. Comecei a atender assim que eu saí do palco e terminei 5h10 da manhã. Já tirando foto. Todo mundo, cara. Caralho, que bonito, mano. Foi muito legal. Mas tem muito artista que não faz isso não, pô. Meu irmão, já tinha 6 anos que eu não cantava no Vila Country. Já tinha 6 anos praticamente que eu não vinha no Brasil fazer um show da espessura que é o Vila, né, na carreira de um artista. E era um lançamento do meu novo DVD, da minha nova turnê. E realmente, meu irmão, saúde, viu? Amém, saúde. Amém. Saúde. Amém. Saúde. Amém a nós. E eu queria realmente ver todo mundo, meu irmão. Então eu tava, assim, muito feliz com aquela data. Fiquei realmente, assim, foi muito emocionante. Casa cheia, de plena sexta-feira. Foi lindo. E como foi voltar pro Brasil e já ir pro Vila? Meu irmão, eu confesso assim que... Ali também, né, meu? Eu tava muito seguro no palco. Eu tava fazendo o que eu sabia fazer de melhor. Então, pra mim, assim, foi muito gratificante. Um abraço meu amigo Tobal, toda a família Tobal, lá do Vila. Espero em breve, agora novamente, já tá marcada uma nova data do Diego Faria em 2023. Dadá e todos os sonhos já estão convidados, viu? Eu quero ver se não vai vir de Araraquara pra cá. E assim, você sentiu muita dificuldade em retomar a carreira depois que você voltou? Meu irmão, pra mim assim, não foi difícil. Pra mim foi mais assim essa questão de repertório, de tirar as músicas novas. Porque hoje eu também faço a gestão da minha carreira junto com os meus empresários, com os meus sócios. Então acaba que você vai ficando ocupado.
mas chega um momento que você tem que focar no seu show. Com certeza. E aí eu tirei realmente essas semanas pra ensaiar, pra fazer os shows. A gente já tava vindo de um outro show junto com a Melody, inclusive, no interior e na capital. Mas a minha ansiedade era do show do Vila, lógico, né, cara? De subir lá, ver a galera presente. Casa lotada, cara. Foi assim lindo. E no próximo vocês vão ter que estar lá, viu, meu irmão? Vamos sim, com certeza. Fechou? Avisa a gente antes aí que estaremos lá. Ó, e a Di mandou aí, ó. Di, quando você vai fazer uma música pra mim? Zoeira. Quando você vai fazer um show no interior de São Paulo? Nossa, interior de São Paulo eu tive agora em várias cidades, mas eu sei que você é de Araraquara. E com certeza esse ano de 2023 vai ter show do Diego Farei na sua região, porque a gente vai estar tocando muito aí na sua região. Pode aguardar, viu? E bora ligar nas rádios e pedir 3 taças de vinho quando pouco sair. E quando vai sair essa música? Vai sair agora no início de dezembro. Dezembro? Primeira semana de dezembro, se Deus quiser. Já vai pegar, Barbinha. Vai ser o hit. Hit. Hit do final do ano. 3 taças de vinho. Olha o nome da música. Ela mandou outra aí, Barbinha. Obrigado pelo vídeo que você me mandou no meu aniversário. Eu te amo muito, você sabe. E eu vou sim no próximo. Prometo. Fechou. Mas... obrigado mais uma vez, minha linda. E por que que você escolheu Diego? Já que seu nome não é Diego. Porque o nome mais próximo de Dinei era Diego. Ou Diogo. pra não fugir muito, cara, do nome Dinei. Porque eu achava assim, tipo assim, que o nome não vendia. Galera me falava isso, que o nome não vendia, já tinha Dinei como jogador de futebol. Inclusive tem um cantor de pagode no Rio com o nome Dinei. E aí ficou Diego. Olha se trocar de nome, né, mano? Ô, Diego, como é que é trocar o nome? Cara, pra mim foi foda, velho. Não, mas, mano. Todo mundo, a galera antiga que me conhece, ninguém me conhece como Diego. Na minha cidade todo mundo me chama só Dinei, né, velho? Os meus pais aí, pior ainda, que chama de Ednei. Tem um E ainda na frente aí. Poderia ser Ney, né? Era Ney. O menino Ney. Ney era Ney. Comercial, velho. Ney é? É, era Ney Alves. Ney Faria. Ney Faria. Caralho, trocar o nome assim. Leandro. Não, Leandro não. Vamos colocar Rodolfo. Rodolfo. Não, teve uma época aí... Você queria trocar de nome? Não, que eu me apresentava com outro nome. Ah, na onde eu tô pensando? É. Tá. Não, mas antes desse aqui, bem antes. Ah, em off depois ele te fala, não pode falar nome. E as pessoas se levavam muito a sério. Como que era seu nome? Pode falar? Hã? Pode falar? Aqui? É. Aqui eu ponho o nome do meu cachorro, né, cara? Que é Eros. Eros, o nome dele é Eros. Era. Em alguns lugares, né? Mas em outras ocasiões eu me apresentava como Astolfo. Astolfo? Astolfo. Astolfo? Astolfo. Mano, mas era... Ia ser rapaz, mais... eu não sei qual que é pior, se é o nome dele ou o meu. Anacleto Perpétuo Frederico da Anaquilônia. Mas assim, ó... Caralho, isso aí... É... Então, é um palavrão, caralho. Isso é louco. Mas uma das minhas vezes eu... Às vezes eu chego nos lugares, eu não quero revelar meu nome, quem tá falando. Como é seu nome? Anacleto Perpétuo Frederico da Anaquilônia. Tudo com 2 O no final. Anacleto... Perpétuo, o Frederico de Anaquilônia. Eu tenho um amigo que o pai dele chama Anacleto. Nossa. É do pai dele? Anacleto. Eu tenho uma ex minha que ela conhece como é que se escreve, moço. Soletra. Brincadeira, meu nome é Diego Faria. Aí ela, agora é mais fácil. Mais fácil. Mas aí ela verdade, vai lá e dá pra um S no final, Diego Farias. Mas na verdade é Ednei. É, isso aí. Ó, Dadai mandou aí, ó. Fala pra produção me mandar a relação das rádios pra gente fazer barulho. Fechou, meu amor. Deixa com nós. Certo? Conto contigo. Toda central de fãs do Diego Faria aí, ó. Tamo junto. E seu nome não é feio, não, Di. Mandou aí, ó. Só é tudo, né? É, fã é pra essas coisas, né, mano? É isso aí, cara. E os projetos pra 2023? Meu irmão, os projetos para 2023, a gente lançou agora um novo DVD, né, que tava nessa expectativa de sair esse novo projeto, cheio de músicas boas. Agora vamos trabalhar para as músicas chegar no povo, meu irmão, porque eu sou um cara, como eu iniciei o nosso papo, um cara persistente, um cara trabalhador, guerreiro, e que corre atrás dos seus objetivos. Então, esse sou eu, esse é o Diego Faria do podcast de hoje. É, e a galera aí, ó, que, mano, tiver escutando alguma música, mano, marca o arroba dele nas publicações, mano. Isso aí, vamos falar das minhas redes sociais.
Diego Faria Oficial, gente, lá no Instagram, Diego Faria Oficial no YouTube, Diego Faria Oficial lá no Spotify também. É só colocar o nome Diego Faria que hoje em dia aparece já em todas as redes sociais. No YouTube é onde sai o seu DVD? Ou tem mídia física? Os dois, tem a mídia física também ainda. Eu tô devendo pra vocês, vou trazer. Pelo menos vai deixar de lembrança. Legal. Aqui. Fechou? Tamo junto. E, inclusive eu tenho um carro aqui, vou pegar pra vocês. Legal. Pegar, beleza? Beleza. Deixar de presente. E Diego Faria no Spotify pra ouvir as músicas novas. Todos os lançamentos hoje saem primeiro nas plataformas digitais, tanto no Deezer como no iTunes. Inclusive na Europa se escuta muito iTunes, tá? Pra quem não sabe, na Europa se escuta muito iTunes. Spotify também, Diego Faria. Deezer, Apple Music? Apple Music, todos tá os lançamentos estão tá em todos, né? Aí sim. Ó, e Di, você vai me dar um DVD? Eu quero também. Dadai Negro. Aí tem que ajudar o homem também, né? Beleza, minha linda. Vamos embora. Ela é presidente de fã clube? É, ela é do meu fã clube, é da Central. Central de fãs. Central de fãs. É por isso que ela falou que a Central de fãs estava em peso. É isso aí. É isso aí. E aí, Barbinha? Tem alguma história, alguma coisa que você queira contar, mandar um recado que a gente não tenha perguntado, tocado no assunto aqui? Cara, a gente falou bastante coisa aqui, hein? Hoje o nosso bate-papo aqui foi legal, viu, cara? Tamo aqui, mais de quanto tempo aqui de bate-papo? Mais de 2 horas? Vamos ver agora. Mais de 2 horas. 2 horas e 40. Caramba, nem parece, né? Nem parece, quando o assunto é bom, vai que cara, vai. Cara, meu irmão, eu só queria agradecer o convite de vocês por trazer novos públicos pra mim, pra que a galera possa conhecer um pouco mais do Diego Faria, do cara da música Elas Ficam Loucas, que ele não só tem a música Elas Ficam Loucas. Sim, tem várias músicas. Pra que a galera possa conhecer um pouco dessa nova retomada da minha carreira. Então, obrigado a vocês, meus irmãos. Que isso, por tudo, viu? Qual que é a música queridinha do Diego? A queridinha, sempre tem uma, aquela preferida. Às vezes não fez nem sucesso. É, mas a sua preferida. Cara, vou te falar uma coisa, eu tenho duas músicas. Na verdade, eu não só tenho duas. Ó, tem uma música minha que eu acho que eu tava muito, muito inspirado nesse dia, que foi uma canetada, como diz o compositor, pesado. Que eu ainda vou trabalhar essa música, que chama-se Faltava Você. É uma música diferenciada. E 5 segundos, cara. 5 segundos é uma das músicas mais acessadas minhas no Spotify atualmente. Trabalhei pouco essa música para o tamanho que é essa canção. Mas é uma música sensacional. Então essas duas músicas. E Minha Lua também, eu gosto muito de Minha Lua também. Eu só pedi uma, ele já falou três. Daqui a pouco ele vai falar uma dúzia já, mano. E o Elas Se Colocas não pode faltar em todo show, meu irmão. Não tem jeito, cara. Não, uma música. O Safadão tem um camarote, que foi a música que mudou a vida dele. O Wesley fala que tem duas músicas que mudou a vida dele. Foi Tentativas em Vão e o Camarote. É o divisor de águas. Eu espero que a música nova agora do Diego Faria, que vai vir, que eu sei que vai fazer barulho, vai ser um divisor de água também na minha carreira também. Amém. Vai ser. 3 taças de vinho é o nome da nova. 3 taças. Dia 1º de dezembro? Início de dezembro. Início de dezembro a gente tá soltando. Então já se preparem, já marcam as publicações. É a música da virada do ano, né, papai? As 3 taças, né? Três taças. Vamos comemorar o ano novo com 3 taças. 3 taças de vinho, já. O nome já é sugestivo já. Ó, e a história mais inusitada do Diego? Aí tem umas histórias malucas aí, viu, velho? Na estrada deve ter várias, né? Tem histórias boas, velho. Tem uma divertida que eu vou contar pra vocês aqui, vocês vão gostar. Eu sou um cara super divertido, um cara brincalhão, e um dia eu tava lá em Goiânia. DJ Juninho Portugal. Eu tava lá em Goiânia, cara, e tinha um garçom. E o cara parecia o Zlatan Ibrahimovic, tinha um 1,90 de altura. E o cara não olhava nem nos clientes, velho, pra lá e pra cá. Sabe aqueles caras todo possudo, né? Pô, você depende da clientela, né, velho? Claro. Você tem que estar ali pra atender o cara. Com certeza. E o cara todo serão. Eu chamei ele, vem cá, meu irmão. E ele tinha um cabelo igualzinho do Ibrahimovic, amarrado aqui, preso aqui, grande. Cabelo grande aqui, preso. Mas não tava com coque bem feito, né? Tava aquela Xuxa. Sim. A liguinha. Aí eu fui. Aí eu tava lá, chamei ele e falei, meu irmão, vem cá. Eu olhei pra ele e disse assim, eu lembro de você. Ele falou, de onde você lembra de mim? Bravão. Eu falei, eu lembro de você, velho. Você que não tá lembrado de mim, eu lembro de você.
Aí o cara diz, o cara já foi logo ficando estressado. Você lembra de mim de algum lugar? Você tá doido? Lembra de mim de lugar nenhum? Chucrão. Eu falei, eu lembro. Você trabalhou no circo comigo. Aí o cara disse, sim, que eu nunca trabalhei em porra de circo. Eu falei, você era trapezista. Você trabalhou comigo. Cara, tinha um cara do meu lado que era o Naldo, que anda comigo. Meu irmão, velho. O cara saiu puto. Eu nunca trabalhei em porra de circo. Você tá louco, velho. O cara tinha cara de suspense, velho. Cabelo grande, amarrado aqui. Ficou bravo. Ficou puto, velho. E aí? Aí o cara olhou pra mim e disse, meu irmão, esse cara é louco, velho. O cara parece ciência da roça, velho. Gostou, viu, velho? É sério, meu irmão. Mas ele ficou de boa depois? Não, cara, tipo assim, não ficou na dele, lá no canto dele, mas eu fiz. Ficou lá ainda assim, mesmo, né, velho? Ficou lá pousado ainda. Não, deve ter ficado aqui. Isso aí, tá foda, né? Cara, mas na escada a gente vê cada coisa, velho. Uma vez mesmo eu tava fazendo um show em Esperança. Não, eu tava fazendo um show em Remígio, na Paraíba, no Réveillon de 2011. Foi uma das cenas mais tristes que eu vi na minha vida. Não foi inusitada, essa foi muito triste. Eu vi o cara matar um com faca na minha frente, velho. E eu pedindo, pelo amor de Deus, não faça isso, velho. E o cara chopando o cara na minha frente, velho. Eu cantando no palco aqui na frente. E a turma lá gosta de faca, né, velho? Sério, meu irmão? Na minha frente, velho. Eu tava cantando no palco, pelo amor de Deus, não faça isso. E o cara furando o cara lá na minha frente. A estrada é doideira, meu irmão. Nossa, Deus me livre, mano. Juro, velho. Juro. E ninguém tentou ajudar? Tentar apartar? Meu irmão. O cara com a faca na mão. Às vezes, mano, não era só ele que tava com faca, mano. Paraíba, Ceará, os caras usam tudo, mano. Meu irmão, às vezes o cara matou o cara ali só porque bateu nele com o braço, velho. É uma doideira, meu irmão. Tá maluco, mano. Eu que nunca vou pisar lá, mano. Vai que eu dou mais barrada, é verdade, maluco, velho. Não. É verdade. Foda, mano. Isso, meu irmão, é como você começou nossa prosa aqui. Estrada, a gente vê mil coisas. Sim. Velho. Mil coisas. É doido. Doideira. Sai fora. E só pra informar, o Corinthians tá ganhando o Flamengo de 1-0. Aí. Então não é mais do que o Diego, né? Eduardo. Chupa, falando. Eduardo. O cara vem toda vez aqui falar isso, bicho. Ô Barbinha. Fala aí. O rei do Bitcoin, logo no começo, ele pediu aqui, ó. Coloca lá em cima, lá em cima. Sobe tudo. O rei do Bitcoin desce um pouquinho. Aí, ó. Podiam imitar ele, né? Explica por que tanta risada. Acho que o Barba deveria ser o Juninho como sempre. Hoje tem que ser o Rafa. Não, se não. A gente for fazer hoje, tem que ser o Rafa. Não. Falei da última vez. O que o rei do Bitcoin decidir, tá decidido. Só se ele fizer um superchat de 100. Não. Aí não, né? Não, eu falei da última vez. A próxima é você. Não, e eu neguei. Eu falei. Eu neguei. Vamos ver. Se ele tiver ao vivo aí, a gente vai fazer. Não. DJ Juninho Portugal. A gente vai imitar o DJ Juninho Portugal. Não, pô. Hoje não. Chega, aí, aí. Vamos arrumar outro pra nessa vez. Não, mas o DJ Juninho Portugal virou meme, pai. Não, então tem que explicar pro cara aí. Ninguém vai entender, né, mano? Ih, olha lá o rei do Bitcoin. Então, manda o superchat. Claro que estou. Manda o superchat de 100. Vou criar um fã clube. Superchat de 100 nós faz. Não, a gente vai fazer sim, mano. Uma vez nós trouxemos o DJ Juninho Portugal aqui. Certo? E o DJ Juninho Portugal foi um cara que não dá pra conversar. Por quê? Porque a gente vai imitar ele. A gente agora vai encenar o DJ Juninho Portugal. O Barba é o Juninho, olha lá. Não, Barbinha, não. É você, não, pai. Não. É você. Não, é você hoje. Não, ó. Você. Rei do Bitcoin pediu. Ontem ele tava falando com o filho dele. O DJ Juninho Portugal não é da banda? Deixa eu. Isso. Correto. E aí nós trouxemos o DJ Juninho Portugal aqui. E eu sou o Rafa. Você é o Juninho. Não. Nem a pau. Pô, mano. Eu vou virar. E aí? Não. E aí o Barba vai ser o DJ Juninho Portugal. Explica o porquê. Por que o quê? Por que que a gente vai fazer isso? A gente vai explicar agora. Não vai explicar, vai fazer? O que que você quer explicar? Então explica, vai. Por que que a gente faz isso? Ele foi o quê aqui?
Horrível. Então, explica. Horrível. Foi um dos piores podcasts que a gente fez. Foi mesmo, cara. Mas por que, velho? Infelizmente foi. O Barba vai demonstrar agora. Vamos lá. Imita aí, Barba, o que foi que aconteceu, a cena. Ô DJ Juninho Portugal, se apresenta pra galera aí, meu, que tá em casa aí, ó. Ah, vai nas perguntas já direto. Ah, não, né? Quer se apresentar? Não, então tá bom. DJ Juninho Portugal, como você começou na música? Foi... porque Deus quis. DJ Juninho em Portugal, qual foi seu primeiro sucesso? Como você se sentiu? Muito feliz. Muito feliz. DJ Juninho em Portugal, tem algum medo de alguma coisa? Deus me protege. Quais são seus planos? Tá nas mãos de Deus. Se arrepende de alguma coisa? Deus não permite. Era assim, o podcast inteiro. Em 30 minutos podia ter acabado. É mesmo, cara? E é um cara que tem uma puta de uma história. Porra, cara, e por que isso, velho? Cara criador de um ritmo, né, velho? Assim, quem não conhece, né, velho, as músicas dos caras, né, no Brasil. Foi igual Calypso, velho. Fã dele perguntou assim, fala dos projetos aqui. Aí ele, eu não gosto de falar muito, deixa nas mãos de Deus e tal. Mudava o assunto. Mas... não queria responder nada. A gente olhava aqui um pro outro e falava, cara, e aí? E os fãs ainda, responde o que eles perguntam e tudo mais. E a gente ficava aqui sem ter o que fazer. A gente teve uma hora, uma hora que a gente ficou até trocando um papo entre nós aqui, porque foi foda. E é decepcionante, porque, porra, o cara tem mais de 30 anos de carreira, sei lá. Tá louco, meu irmão. Tem história pra contar, que foi foda. E aí virou esse meme aí, cara. A gente não falava o nome dele, né? Não. Todo mundo perguntava assim, quem foi o pior que... Não, teve um cara aí em off, a gente fala. Ah, mas depois a gente teve que explanar, né, depois mano? Depois explanou. Era muita gente perguntando, mano. E aí, papai? Chega de Juninho Portugal, né? Ó, hoje é dia de finados, vamos finado Juninho Portugal. Senão a gente tem que trazer ele de novo aqui. Não. Não. Deixa eu ir viajar e você apresenta com ele. Tá vendo? Mais alguma coisa, Barbinha? Não, pô. Já era? Não, chega de Juninho. Quer comentar alguma coisa? Cara, só agradecer a vocês mesmo aí pela oportunidade. Por estar abrindo um novo público para o Diego Faria. Cada podcast tem sua galera, sua comunidade, sua massa. E é isso, meus irmãos. Que a gente vem em breve aqui novamente. Amém. Com muitas outras novidades assim daqui. E as portas estarão sempre abertas. Eu conhecer aqui um pouco da minha história desde quando o Diego Faria saiu lá da Paraíba, que veio para São Paulo, que viajou o mundo. E estamos aí. Ó, Dada e pediu. Para encerrar, vamos vamos atender ela. Di, canta uma música pra mim, Minha Lua. Aí, tá vendo? Eu falei pra você que a música Minha Lua era uma das mais buscadas, né? Ela tinha falado uma outra aqui, mas eu não... Amanhã eu te assumo. Aí, amanhã eu te assumo, faz parte do meu novo DVD. Inclusive, essa música era pra vir com participação do Jorge, cara. Assim, uma das músicas mais foda que eu escrevi também nesse meu projeto. Música diferenciada, meu irmão. Tem música diferenciada que bate no estilo do caboclo. Mas Minha Lua também é muito boa. Cantar pra ela aqui, dá uma palhinha. Pra ela aí. Tantas bocas pra beijar, eu encontrei a sua. Tantas estrelas no céu, mas eu queria a lua. Que é você, não deixo volta sem você. Oh, é isso aí, ó. Tamo junto. Amo todas as músicas. É fãzaça mesmo, né, mano? Fã. Graças a Deus, né? Tá bem. É isso. Um dia a gente chega lá a ter fã, assim. Né? Um dia, central, né? Irmão, parabéns. Todo sucesso do mundo. Que Deus te abençoe. Tudo, tá, meu irmão? E o dia que precisar voltar, irmão, pode voltar. As portas estão sempre abertas. E se um dia aparecer alguém aqui que você queira conhecer também, pode vir. Obrigado, de coração. A casa tá aberta pra você, certo? Beleza, cara? É nóis. Um prazer, um privilégio muito grande fazer parte aqui dessa noite maravilhosa. Câmera, mostra pro povo aqui que tá nos acompanhando, que paraíso que a gente joga lá fora lá, produção. Ih, tá chovendo, hein? Tá chovendo. Em São Paulo tá chovendo. Aí tá chovendo, Barba? Tá chovendo aí. Que tá chovendo? Foi? Já era, produção, foi? Claro. Ah, obrigado, nossa produção é foda. Esse é de cada um de vocês. Obrigado, irmão. Não esqueçam de replicar esse vídeo com certeza. Muita gente compartilhar nas suas redes sociais também, tá bom? E marcar as músicas, obrigado, né, mano? Marca gente. Ele, que isso ajuda muito o engajamento dele. E as músicas vão ficando mais conhecidas, né, Barba? E quem pegou do meio pro fim, quiser saber
que aconteceu aqui, canal de cortes, primeiro link da descrição aí. É isso aí. E Barbinha, pra finalizar com chave de ouro, o que, que a gente pede? Salva de palmas. Pra quem, Barba? Pro Diego. Aê! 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 Aê!